Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
Vamos, Lázaro.
Opa! E aí, Lázaro?
Tô. Vamos. Boa tarde, alô, boa tarde pessoal. Espero que estejam nos ouvindo bem, tá? Estamos finalizando aqui o layout, mas a gente vai tocando o sino e acompanhando a procissão ao mesmo tempo, né? Vai dar certo. Estamos aqui eu, Lázaro, e o nosso candidato a mestre, Januário Severino, para conversar um pouquinho sobre as partidas da segunda rodada. Tivemos aí momentos iniciais aí, as partidas lá ao vivo, né, os tabuleiros, mas a gente conseguiu a partir desse momento as Ô Lázaro, partidas. Oi. eu acho que não abriu a transmissão não, tá? Não, é porque tem um delay, Severo, tem um Mas já delayzinho. tem um bom tempo. Um delayzinho. É pra tá tudo ok já. Dá uma olhadinha aqui, é porque tem um delay. E talvez esteja atrasada a tua, está aberta aqui. Beleza. Então, Severo, enquanto eu vou finalizando o layout aqui, pode ficar à vontade para começar a conversar com o pessoal e puxar as análises. Daqui a pouco eu tô voltando aqui para te ajudar. Beleza. Olá, enxadristas. Primeiramente, nosso pedido de desculpas pela qualidade, pelos atrasos, por todos os problemas que a gente está tendo até o presente momento aqui com a transmissão. Mas faz parte, a gente sabe da dificuldade, a gente está construindo, a gente está avançando, o trabalho é feito por voluntários, a gente está em cidades diferentes, então tem uma série de dificuldades, mas vamos para a parte boa. Finalmente a gente conseguiu resolver os problemas, estamos aqui e agora a gente vai aqui começar a analisar o que está acontecendo, tentar passar emoção, tentar passar a nossa forma de ver xadrez, tentar ajudar no desenvolvimento de vocês. Agradecemos demais a presença dos enxadristas que estão aqui conectados com a gente. A gente sempre pede o joinha, sempre a gente pede a inscrição, sempre a gente pede para divulgar o canal está crescendo. É o primeiro canal de federação de xadrez sendo monetizado no país. A gente agora está estreando uma parceria com chess.com e a gente está se reestruturando para que a gente também melhore o nosso padrão de qualidade. Feitas essas considerações, vamos para frente. A segunda rodada ela já começa com muita emoção. Por quê? Porque na primeira rodada, o tricampeão piauiense, Tidelson Amorim, foi derrotado pela sensação do xadrez piauiense atualmente, pelo jogador Gesiel. Como ele sempre divulga a cidade dele, Gesiel é da cidade de Coivaras, do interior do Piauí. Então, assim, já tivemos a primeira rodada, uma grande surpresa. Aqui na segunda rodada, temos outro clássico. Temos aqui o Gesiel jogando contra o João Mateus. João Mateus também é um favorito para ganhar o piauiense. O João Mateus, na primeira rodada, ele pegou o veterano, jogador experiente, e ele não conseguiu desequilibrar a partida, finalizando com um empate. Mas a galera quer ver lance a lance, né? Vamos botar a bola no centro. Vamos começar aqui com a partida mais aguardada. Temos aqui o. Aqui, ó, esses dois jovens, geração internet. É geração internet aqui dos dois lados. João Mateus, de Oeiras, primeira capital do Piauí, contra Gesiel. Eles são bastante jovens, apaixonados pelo xadrez, eles têm um futuro pela frente maravilhoso. São duas pessoas assim, que eu admiro muito. Recentemente, eles jogaram o brasileiro aqui em Brasília, brasileiro universitário, representando o Piauí. É uma outra coisa que o Piauí está avançando, estamos nas competições, principais competições do país. Vamos ver o que aconteceu nessa partida aqui. Essa partida é decisiva, são 10 jogadores num churine, entendeu? Talvez a gente só tenha 9, porque um jogador tá, acho que algum problema particular, alguma coisa, a gente vai saber hoje. Depois a gente atualiza se teremos 10 ou só 9. Ele tá jogando, viu, Severo? Já que tá jogando? Tá jogando. Ah, então pronto. Obrigado aí, tá? Então assim, só foi a primeira rodada, então hoje tá o pacote aqui, a todo mundo. 10 jogadores, vamos começar com essa primeira partida. João Mateus e Gesiel. E aqui, bola no centro. Tá aí o que você queria, enxadristas. Depois de 5 horas de atraso, começa a bola a rolar. Vamos embora. D4. Gesiel vem aqui no estilo que impressiona, no estilo muito talentoso, flexível, confiante.
Cavalo F6, C4, E6, cavalo F3, D5, cavalo C3, bispo E7. E aqui o João Matheus, tradicionalmente o João Matheus vem com G3, aqui ele vem diferente. Aqui ele vem com, a gente tem um gambitadão, ele já vem aqui com cavalo, o bispo G5. E aqui o Gesiel coloca o rei em segurança, rei na caverna, E3, desenvolvendo. Pediu explicação para o bispo vem aqui, tudo dentro da teoria. Bispo H4, B6, bispo D3. Aqui o Gesiel tem paciência. Aqui tem esse ponto aqui, ó, sempre um ponto crítico dessas aberturas aqui, definir isso aqui. Muitas vezes as negras esperam jogar o bispo para tomar o peão para ganhar um tempo. Aqui o Gesiel está tranquilo, ó, posição bem flexível, ele não tem tanta pressa. Ele poderia ter tomado, mas vamos ver o que ele vai fazer aqui. Jogou roque, cavalo de BD7 e a gente parou aqui. A partida está bem tranquila. Essa partida aqui a gente tem uma expectativa muito grande, porque aqui não tem negócio de empatar, não. A galera quer jogar pelo título, então tem que buscar o ponto. Não é isso, Lázaro? Isso. Ó, o Matheus Tempo está aqui, ó, Matheus. A gente está analisando a partida do João Matheus. João Matheus de branco contra o Gesiel. E é isso, vamos dar uma olhada aqui. Aqui uma leve vantagem para as brancas. Elas podem agora peão toma, cavalo toma. Teremos aqui um desequilíbrio de estrutura com o C5. Em algum momento aqui, o Gesiel vai ter que jogar o C5, que a gente vai ver o que acontece. Aqui eu simpatizo muito com a posição das negras, porque se elas conseguirem resolver o problema aqui dessas colunas C e D, desses peões aqui, as peças têm atividade. Elas conseguiram ativar o bispo aqui sem muito prejuízo. Tudo bem, tem essa casa E5 aqui que pode ser ocupada, mas tem muito jogo pela frente. Essa partida promete. Ó, o Matheus está aqui. Então é aqui. Eu digo a vocês que eu estou surpreso, que eu imaginei o João Matheus um G3, mas ele não fez. E o Gesiel tem uma coisa de campeão, ele, a confiança dele é inabalável praticamente. E ele joga tranquilo. E uma coisa que eu gosto muito do jogador de xadrez, eu falo sempre: não vá para casa sem fazer o lance da posição. Porque muitas vezes você não quer fazer o lance da posição. Você sabe que o lance é aquele, mas aí o emocional, sei lá, o psicológico, o momento, a pressão, o tempo, sei lá, você não faz. O Gesiel não tem isso, não, ele faz os lances. Ontem, a forma como ele finalizou a partida contra o Gidelso, foi impressionante. Ele achou uma sequência lá na coluna G e H, e em poucos lances ele mostrou o problema que as negras tinham. Excelente, excelente. Então, um cara assim que tem que estar observando. O xadrez do Piauí, muito feliz por ter esse jovem ascensão. Vamos para as próximas partidas. Aqui a gente está sem autorização. A gente vai pedir para cada um aqui que estiver vendo a gente que se manifeste por quem você está torcendo. Se você está só assistindo, beleza. Mas se você estiver torcendo de verdade por alguém, pode se manifestar. Que a gente quer ver aqui a torcida do jogador, a gente quer entender o carisma de cada um. Tem aqui o fã-clube, ver de cada cidade também é importante. E é isso. Vamos para a próxima partida. Vou pegar aqui outro jogador aqui que está brigando diretamente pelo título. O Luiz Felipe, ele já foi campeão piauiense. Ele já ganhou piauiense Blitz e Rápido Absoluto. E ele tem jogo para buscar o bicampeonato. Mas vamos ver aqui. Ele está pegando aqui o Roniel. O Roniel é outro jogador. Lázaro, Oi. o Roniel é geração CTX ou geração internet? Eu acho. Você me pegou, mas eu acho que eu jogo, eu sou mais, eu acredito que ele é mais geração CTX, eu acho. Então, o que é que você está falando, narrador? É porque o seguinte, aqui nesse, né, no, no, nesse Piauiense, temos aqui, ó, jogadores da velha guarda, os veteranos. Luiz Carlos, Pacífico, Huerto. Sensacional. Três jogadores das antigas. E a gente tem aqui os jogadores do clube, que eles são, né, são lá do, foram formados no clube, estão lá jogando. Temos o Thiago, temos o Gidelso, temos o Roniel e temos o Luiz Felipe. E aí, mais recentemente, a gente tem a geração internet, que tem esses dois representantes. Tá certinha a classificação, Lázaro? Temos João Matheus e o Gesiel. É, são geração internet. É isso. Temos três veteranos, quatro CTX,
Quem que faltou aí? Não, tem o Thiago também que, né, são três veteranos, cinco CTX e dois veteranos. Dois internet, geração internet. Geração internet é João Matheus, Gesiel. O CTX a gente tem o Ítalo, o Thiago, temos o Roniel, Luiz Felipe. E é isso. E os veteranos temos o Ayrton, o Pacífico e o Luiz Carlos. Então, assim, importante mais para ver como que está sendo o melhoramento, o nível técnico do xadrez piauiense. Mas vamos lá, vamos ver o que aconteceu aqui. Bola no centro. Tá aí o que você queria, finalmente. A bola rolando no CTX, o clube maravilhoso. O clube tem uma estrutura nota 10. Esse clube, a federação está de parabéns pela manutenção, por dar todo esse conforto. Maravilhoso o clube. Eu agora, em fevereiro, agora daqui na próxima semana, se Deus quiser voltar em Teresina, eu vou ter o prazer de conhecer esse querido clube. Então vamos lá. Luiz Felipe vem aqui. Ontem, Lázaro, Luiz Felipe escapou, viu? Ontem ele sofreu um pouquinho. O presidente Luiz Carlos, ontem contra o Luiz Felipe, ele teve a partida na mão. Luiz Felipe saiu mal na abertura, foi querer inventar um dinamismo, poderia ter sido punido pela tática, mas conseguiu. Prevaleceu o melhor e ele foi lá e marcou o pontinho. Hoje aqui ele está contra o Roniel. Roniel surpreendeu na final do Piauí, conseguiu a sua vaga, está jogando bem, promete. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Ontem ele ganhou para o WO e hoje ele vai ter que mostrar futebol. Luiz Felipe foi para cima com E4, Roniel vem com E6, D4, D5, variante das trocas. Não sou muito fã dessa variante. Eu acho que aqui as brancas têm que aceitar o convite aqui para cima, tem que ou então jogar mais posicional, mas abertura não ganha jogo. Vamos ver o que é que vem. Peão toma, bispo D3, cavalo F6, C3, bispo F5. Todo mundo aqui quer resolver o problema da posição. Todo mundo passa nas peças. Esse bispo G4 aqui eu não gosto muito dele. Abandona aqui o B7. O Luiz Felipe já toca lá no B7. Tem que fazer pressão. Aqui, ó, já não tá com a cara boa a posição. A dama já deslocou. Bispo G5, tá passando as peças. O Luiz Felipe quer completar as peças, colocar o rei em segurança e ir para cima, e para frente. Está autorizado. Depois que ele desenvolver as peças, está autorizado a tentar ganhar mais espaço. Cavalo de BD7, traz o cavalo, C6. Esse lance podia esperar um pouquinho. Cavalo de G1, F3, A6, colocou rei em segurança. E aqui tem um problema. Faz o que agora aqui? Aqui a partida parou, não Severo, tem. opa, Severo, já volto. Pode ficar à vontade aí. Eu já ajeitei todo o layout aqui. Tá tudo ok. E aí, daqui a pouco eu tô de volta. Beleza. Temos aqui um problema. O que é que tem aqui nessa posição? As brancas completaram desenvolvimento, as torres estão conectadas. Isso aqui é muito importante na teoria do xadrez, você fazer essa conexão das torres aqui, ó. Você trazer os peões, as peças, né? Botar para gerar atividade. Outra coisa muito bacana em xadrez é aqui, ó, os peões aqui, ó. Olha aqui, ó, os peões intactos. Ou seja, você gastou mais tempo com as peças. Muito bacana. O que é que a posição tem aqui? Qual é o grande problema da posição? O grande problema da posição é que esse rei está centralizado. Estrategicamente, aqui o Luiz Felipe tem que tirar vantagem disso. Ah, mas ele tem bispo E7. Não, mas bispo E7 eu puxo a torre de A para E1 e fico martelando ali. E aí já tem que perder tempo. Como que vai resolver o problema dessa posição? Então, assim, a máquina gosta muito da posição das brancas por conta dessa centralização de rei. Vai ser difícil o Roniel resolver o problema da centralização do rei sem não ter prejuízo. Muito difícil ele salvar isso aqui. Roniel, um jogador de Zé de Freitas, o Eras falando aqui. Exatamente, que o Eras está falando aqui no chat aqui, que o Roniel, além de jogador, ele é um grande incentivador na cidade dele, tem o clube lá dele, eles estão sempre fazendo um torneio anual maravilhoso. A gente torce demais para que o xadrez desenvolva mais em José de Freitas. Ele é irmão do Ramon, doutor Ramon, é um médico, é outro cara apaixonado pelo xadrez. O Ramon era um também que era para estar nessa final, mas a gente tem que, né? Cada um tem a sua fase da sua vida e às vezes não dá para ter tanta dedicação. Voltemos aqui. Então, o grande problema dessa posição é como resolver essa centralização de rei. Essa dama está passiva, essa torre está passiva, mas, né, tem uma certa solidez. O Luiz Felipe está tranquilo. Vamos para a próxima partida. Ó, a torcida aqui pelo Gesiel, torcida. O Matheus
O Matheus está torcendo pelo GSL. O M3B está torcendo pelo João Matheus. É isso. Quero mais gente aqui se manifestando, hein? Vamos falar quem vocês estão torcendo. Então vamos para a próxima partida. Vamos ver se teve atualização aqui. Um F5zinho aqui para variar. Não, disparou aqui. Já, vamos para outra partida aqui, que é uma partida aqui, o tricampeão. O que é que acontece? O Gidel, se ele é tricampeão, este ano ele não está tão presente nas competições. Eu acho também que ele está cuidando mais da vida dele lá, então ele não está tendo tanto tempo para se dedicar ao xadrez. É o jogador, o melhor jogador do Piauí atualmente, o maior rate, tem muita força, muita compreensão, uma resistência mental maravilhosa, uma visão tática extraordinária. E ontem não teve jeito para ele. O Gezé não deu chance, então o Gidel se largou na primeira rodada com uma derrota. Agora ele tem vida difícil, porque já não interessa empatar nem perder para ele. Ele vai ter que buscar todas, tentar ganhar todas. São 9 rodadas, eu calculei 7,5. 7,5 para o campeão. Eu acho que com 7,5 está uma pontuação boa para o campeão. E então, assim, o Gideus tem 8 pela frente. Ele tem em 8 buscar 7,5. E ele tem aqui o Velho Urso. O Velho Urso é o Ayrton Bastos, um grande jogador do Piauí, já ganhou o Nordestão, tem 8 títulos de piauiense, ele já é um veterano. Mas mesmo veterano, ele tem se mantido entre os melhores do Piauí. E ele está aqui mais uma vez na final. Ontem ele ganhou bem, né? Hoje ele já está aqui, ganhou do Ítalo. O Ítalo é um grande jogador também, promete. Essa final é a melhor final técnica da história do xadrez piauiense. A diferença do mais forte para o último jogador da final não é tão grande. E vamos ver aqui, o Gidelso aqui, nervoso aqui, na pressão, tem que ganhar, tem que jogar para cima, tem uma pedreira pela frente, tem um velho urso pela frente, bola no centro, tá aí o que você queria, vamos ver o que aconteceu. O Gidelso vem com D4, D5, cavalo F3, aqui já vem um lance aqui já desafiador, né? Desafiando aqui a compreensão aqui do Gidelso, C5. O Ayrton aqui na pegada dele, já tentando aqui se impor, que ele é muito incisivo. Eu acho que poderia ter melhorado, jogar mais tranquilo, ver o que o adversário tem, passar a bola, fazer lance útil. E3, cavalo F6, bispo D3, G6. Colocou o rei na caverna, bispo G2, H3, profilaxia, todo mundo aqui. Ontem eu percebi que o Gidelso ele está mais cuidadoso com o jogo dele, está mais profilático. Eu não sei se ele está lapidando melhor o estilo dele. Mas como ele é muito tático, o que eu queria ver no jogo do Gidelso é ele ficar mais dinâmico. Mas vamos embora. Colocou o rei no buraco, aí na caverna, C3, cavalo de BD7, cavalo BD8, torre E8, todo mundo desenvolvendo, centralizando as torres. Você que está começando agora, você que está intermediário, centralização de torres é uma coisa muito importante, você fazer essa centralização de torre. Outra coisa importante depois que você roca, com torre E8, o rei fica com mais espaço para respirar, entendeu? Muitas vezes partidas são decididas porque o rei fica sufocado. Como é que aparece esse sufocamento do rei? Coluna H, ó. A coluna H aqui tem que tomar muito cuidado. Então aqui, ó, aqui não tem nada a ver, mas é bom saber que em outras posições pode acontecer. Você centraliza a torre, o rei fica mais livre e você já faz pressão aqui no centro. Dificilmente essa coluna D e E aqui você não vai ter atividade para a torre. Então aqui ele já faz tudo certinho, né? Vamos embora. Aqui centralizou a torre também. E agora, como que o Ayrton vai resolver o problema do bispo C8? Como que ele vai fazer isso? Ele vem da mesma forma que a gente viu na partida anterior. B6. Esse lance é lento, mas tem que fazer. Aqui já tem um lance muito bacana aqui para o Gideus, que é tentar um E4, tentar abrir o jogo. Ele faz aqui, ó, ele não nega, faz o lance, né? Peão toma, cavalo toma, cavalo, peão toma aqui D4. Temos aqui um peão isolado. O Gidelso aceita jogar com um peão isolado. Bispo B7. O Ayrton está feliz. Resolveu os problemas de abertura. Tem um peão aqui para ser combatido. E outra coisa, a segurança do rei das negras aqui, ó, essa formação de peões meio que trava vários planos das brancas. Aí vamos embora. E cavalo E4, troca peça. Trocar peças aqui é tudo que o Ayrton quer, porque se levar para um final, as brancas vão ter sérias dificuldades para manutenção desse peão. Por quê? O que que pode acontecer muito? Você, no final desse aqui de partida, você faz pressão no peão,
O adversário vai ter que defender o peão e você vai para aquela, né, aquele princípio lá do xadrez das duas debilidades. Você faz pressão no peão e cria uma outra pressão na ala, dificultando a vida do seu adversário. Cavalo toma, bispo toma, bispo toma, torre toma, cavalo toma, tocou a torre, torre é dois, categoria do lance, aproveita essa torre. Qual é o detalhezinho aqui, Severino? O detalhezinho aqui é que a torre tem mais mobilidade, é muito importante. Torre E1 para torre E2 tem diferença. Veja que fica mais fácil aqui para torre para D2, para C2. Então é um conceito, uma observaçãozinha que você que está agora começando intermediário, essa questão das mobilidades. Então muitas vezes você vai fazer torre E3, que aí a sua torre ganha mais modalidade, não nessa posição. Mas você tem que estar atento a esse detalhezinho que a torre, quanto mais linhas, mais colunas, melhor para ela. Torre E2, vamos embora, torre E2. Cavalo tocou o bispo, pronto. Esse cavalo aqui, ó, melhor peça do jogo. Quem que vai tirar esse cavalo daí? Pode ser esse outro cavalo, mas até esse outro cavalo reunir condições para tentar expulsar esse daqui, o de D5, as negras já fizeram a transformação de vantagens. Então vamos embora. Tocou o bispo, ele não vai. Para onde vai o bispo? Ele vem bispo G3. E aqui o Everton tem uma partida maravilhosa. Pronto. Eu tenho. Depois, eu, se a gente puder. Se a gente puder, no final da transmissão, falar com o Herto aqui nessa partida aqui, se é que ele esperava chegar com 17 lances com uma pequena vantagem. O Herto aqui tem uns 17 lances e ele tem uma pequena vantagem. Porque todas as suas peças estão ativas, estão bem posicionadas e o Gidelso aqui, ele não conseguiu desequilibrar a seu favor. Mas aqui vai já ter uma imprecisãozinha, né? Aí jogou aqui, dama 4. E aqui, faz o quê? O que é que eu faço com esse peão? Aqui é um lance momento crítico, aqui tem que pensar bem. Pela resposta do Ayrton, talvez ele não tenha considerado tanto o lance. Porque o Ayrton foi para a ideia de entregar esse peão. Eu não vejo por que que o Ayrton precisa entregar esse peão. Não vi futuro nisso. Não é promissor entregar esse peão. Ele teria a opção de avançar o peão para A5, que também poderia ser uma opção. Ele poderia ter jogado um torre A8. E uma terceira opção, jogando a vantagem fora, seria um E6. Mas eu não vejo muito futuro nisso. Tudo bem que ele trocaria esse peão por atividades nas colunas A e C, mas não, eu prefiro o A5. Prefiro o A5 e vamos ver o que acontece. Depois ele teria o E6, soltaria as peças. Mas é que o Ayrton foi aqui, ó, não achou a melhor resposta, jogou A6. E aqui, você que está vendo a gente. Opa, você que está assistindo aqui a live, você tomaria esse peão? O que é que você acha? Será que vale a pena tomar esse peão? Como é que tá isso aqui? O Gidel Saborino contou conversa, ele tomou e agora o Ayrton vem aqui. O Ayrton agora está na obrigação de achar compensação pelo peão entregue. Um peão limpo, limpo, limpo. É um detalhezinho aqui, ó. O rate atual do Gidel é rate feed 2.122. O Ayrton está com rate feed de 1.907. Claro que a força real dele aqui do Ayrton aqui tá bem superior a isso aqui, mas. O rate feed ele cobra, o rate feed pesa, o rate feed você tem que estar muito ativo. Não é fácil você defender o seu rate feed, porque depende dos resultados. Mas vamos embora. E agora, buscando compensação, buscando salvar o material entregue, olhando aqui se está tudo certinho. Temos aqui a imagem das partidas, está tudo certinho. Eu vou pedir ajuda de vocês, se tiver algum problema aí, para vocês, né, passarem para mim pelo chat, tá bom? Mas vamos embora. Tocou a dama, dama B7, e agora faz o quê? Torre E7, a dama C6, e faz o quê aqui? Aqui um momento para a gente pensar. O que é que eu faço nessa posição, hein? Essa dama tá na frente das peças, eu não gosto de ver uma dama na frente das peças, mas aqui ele fala, a cestinha agradece, tem o peãozinho na cestinha e o peão parece estar ficando. Onde colocar essa torre? E a torre de A tá certinha aqui, beleza, casa branca, toca 2. O que é que eu faço aqui, hein? Aqui é outro momento, você tem que pensar. O Ayrton fez aqui uma ideia bem bacana, ele trouxe a torre de E para A7, obriga aqui o Gidelso a jogar A3. Agora o que acontece? Vai ter que reposicionar as peças aqui o Ayrton, porque essa coluna aí, pronto, ficou sem futuro. Aí vamos ver o que é que ele faz. Esse cavalo é 7. Eu não gosto desse cavalo, desse lance.
O cavalo está maravilhoso. O que é que eu tenho que fazer? Isso aqui a gente sempre fala nas lives. Temos 330 vídeos no nosso canal, entendeu? Tem a equipe de produção. Então você pode achar lá que a gente sempre fala. Mudou a estrutura de peões, você tem que avaliar a posição de cada peça. Vamos avaliar a posição desse cavalo. Será que esse cavalo está precisando mexer, sair daí? Será que tem alguma coisa para esse cavalo aqui? Não tem. Então, o que é que eu posso fazer? Posso, o bispo também, a dama, como é uma peça muito poderosa, o ideal é você esperar o momento certo para você deslocar tanta força para um ponto. Então, aqui ela tem mais paciência. Essas torres aqui, ó, todo mundo concorda, vai concordar comigo que essas torres aqui tem que caçar outro rumo. Só que o Everton vem aqui, ó. Cavalo é 7, eu não gosto muito desse lance. O Gidel se agradece, ó. Um lance lento, ele ganha tempo. Dama linda, linda, centralizada. E o peão ficou. O que é peão ficou? O peão não arranjou a cestinha, que tem um peão a mais aqui para as brancas. As negras não conseguiram compensação. E agora vem outra batalha aqui pelo ponto, aqui, ó. Tocou o cavalo, começou a fazer pressão, passou o bispo. E agora, troca ou não troca? Trouxe a torre, beleza, jogou bonita aqui o Everton, bispo toma, rei toma, trouxe a outra torre, e a partida parou aqui. Então, assim, tem muita coisa para evoluir. O Gidelso vai ter que caçar um jeito para trocar a peça, para fazer esse peão evoluir. Se o Gidelso conseguir resolver o problema desse peão aqui, ele vai ter uma posição maravilhosa. Atacar aqui não tá tão fácil atacar. Mas a partida também promete. É isso. E aí, Lázaro? E aí, Severo, estamos de volta. Tá me ouvindo, Lázaro? Opa, Severo, estamos de volta. Que meu microfone estava cortado aqui. As mensagens aí, ó. Eu li aqui até a última do Erasmo. É isso. É a última que nós temos até o momento. Tá tudo certo na transmissão, Lázaro? Tudo ok. Graças a Deus, finalizando aqui, tá tudo certinho. Então, o que a gente tem aqui, Lázaro? Tecnicamente, as partidas estão muito interessantes. Bacana de ver o nível técnico das partidas, a evolução do xadrez piauiense. O nosso sonho é ter um xadrez brasileiro de ponta, mas para que isso aconteça, as federações têm uma missão. É a gente aqui, a Federação do Piauí, tentando dar o exemplo, tentando ajudar nesse sonho. Temos um canal, estamos aqui com a final do Piauiense, estamos dando todo o destaque possível para essa final. Vamos para outra partida. Já vimos aqui, temos o. Vamos aqui para o Ítalo. Opa! Temos aqui dois jogadores que são da geração do clube, CTX, Clube Transcendente Xadrez. O Ítalo, na verdade, Severo, aí foi mais internet. Ele chegou já. Foi com internet, o Ítalo. Ele é um pouquinho antigo, mas ele chegou. Foi da internet, na verdade. Alguém tá mandando atualizar aqui, eu vou atualizar, vou dar um F5. Mas pera aí que eu fiz uma pesquisa, deu empate. Deu empate, mas é o que desempatou que ele anda muito no clube. Então, assim, o Gesiel anda pouco no clube e o Matheus. E até são de cidade de fora, né? Que tal, Lázaro? Eu digo que o Ítalo é geração internet porque ele é razoavelmente novo lá no clube, né? Ah, E então. quando ele chegou, ele não sabia nem pegar nas peças direito. Só era jogando pelo computador. Entendi. Então, Chegou um dia vamos. desse, assim, no clube. Tá. Eu não vou ficar contra o meu parceiro que tem mais informações do que eu, então vamos colocar aqui o Ítalo também com geração internet. E o Thiago? Não, o Thiago é clube. Beleza. Thiago Alves. O Thiago teve uma filha agora, né? A primeira filha, né? É, na verdade ela é um pouquinho mais velha do que a minha. Ela tem 2 anos e pouquinho, a minha tem 1 ano e 6 meses. É a nova safra aí do xadrez piauiense, mas vamos aqui. A galera quer bola, bola rolando. Bora, narrador. Você está com 5 horas de atraso, você ainda fica conversando. Eu quero ver lance. Bola no centro. Tá aí o que você queria. O Ítalo perdeu na primeira rodada. O Thiago também, porque ele não conseguiu comparecer. Os dois aqui. Eu calculei aqui, Lázaro, que 7,5 é mais ou menos a pontuação do campeão, entendeu? Então vamos embora. O Ítalo foi aqui com E3. D5, C4, E6, vamos embora, estamos aqui na abertura, tudo certinho, todo mundo posicionando, normal. Vamos embora, trouxe o cavalo, E3.
O Ítalo tem a teoria própria dele, né, Lázaro? Ele não tem muito estudo, mas aí ele tem, né? Ele consegue criar a teoria dele, é É porque interessante. esse E3 aí é meio esquisito, né? É. E3 não, desculpa, o D3. O D3. D3. Eu sempre falo que o que é o balizador para mim, xadrez? O balizador sempre é o mesmo, obediência à teoria. Você tem que obedecer à teoria. Agora, quando você tem uma compreensão maravilhosa, você pode fazer a troca de variáveis dentro da teoria, né? Mas obediência à teoria continua sendo o mapa da mina, não tem outro. Então, aqui, em alguns momentos, o Ítalo ele meio que foge por a sua própria compreensão. Às vezes dá certo porque às vezes o adversário não vai ter tempo e o adversário também não tem tanta força para saber como que tira vantagem daquela posição, né, que se apresenta ali. Então, o xadrez é fantástico, porque muitas vezes você bota um problema, né, Lázaro, e o adversário não consegue resolver. Por isso que a gente também tem que considerar o jogador ter sua ideia, sua forma de pensar. Aí vamos embora, bispo. Olha aqui, né, Lázaro? Aqui, ó, bispo D2, bispo C2. Já tá na teoria dele, né? Sim, tá na teoria dele. Agora vamos ver se o Thiago vai tirar proveito. O Thiago vem aqui, B6, torre C1, tomou, peão toma, passou o bispo. Aí, Severo, essa posição aí. Geralmente, quando o cara vai tentar fazer um fianchetto da dama, eu digo no caso das pretas. As brancas capturam, né? C toma D. Para que ele retome de peão e esse peão fique em D5, na frente do bispo. Mas do jeito que tá aí, tá excelente. É a terceira partida, Lázaro, que a gente está vendo de novo aqui muita solidez. Muita solidez. Galera que está mesmo aqui. Todo mundo se agarrando aqui à posição. Vamos lá. Dama C2, C5. É um lance obrigatório, né, Lázaro? Sim. Eu tenho que brigar por espaço, eu tenho que marcar as casas. E agora aqui, ó. Quer falar, Lázaro? Não, eu ia dizer que eu gostei da abertura branca, da abertura preta. Porque tá sem nenhum problema esse bispão e o de B7 tá um bispo muito forte, né? Então eu gostei. É, aqui a estrutura de peões está se definindo. Os cavalos, eu gosto dos cavalos. Eu gosto desse bispo flexível. Eu gosto desse bispo aqui apontando. Eu acho que vai ter que arrumar agora aqui as peças pesadas. Como é que eu vou colocar? Eu gosto muito da ideia de passar. Opa, eu gosto muito da ideia de passar a dama. Opa, eu gosto muito da ideia de passar a dama para C8, para A8, para fazer a baladeira aqui com o bispo, viu, Rosa? Agora vamos ver se vai dar esse tempo todo. Já que as brancas, ó, tem que. Esses bichos não estão jogando. Como é que vai fazer, hein, Lázaro? Como é que vai resolver isso aqui? Né? Como é que vai botar essas peças para jogar? Me agrada muito aqui a posição das negras. Joga fácil. Mas vamos embora, tem mais lance. Trouxe a torre, tocou. Aqui, gente, ó, famoso um por um. Famoso um por um. A torre toca na dama. Então, aqui, em algum momento, as brancas podem tirar vantagem. Os grandes jogadores, eles não gostam de ficar nesse um por um. E aqui, ó, o Thiago já sai de um por um, excelente. Eu sempre recomendo isso, um por um, um por um. Bispo é um. E agora vem aqui, ó. Lá vem a tática, Lázaro. Olha aqui, ó, tática não, olha o golpinho aqui do Sim, Thiago, né? E aí, faz o quê? Né? Tá ameaçando o quê? O que é que ele tá ameaçando, narrador? Tá ameaçando tomar o bispo e depois esse pontozinho aqui, ó. Só isso que ele tá ameaçando. A dama batendo aqui, né? Ameaçou nada, né, Lázaro? tá com maldade aí. Essa maldadezinha aqui, aí vem aqui, ó, cavalo C6, vai para onde essa dama? Aí o Thiago inverte a posição, bota agora, ameaçou o mate agora aqui, ó, tá um por um aqui, ó, a geometria, ó, fez a geometria, baladeira, o professor Luiz Carlos sempre fala, baladeira aqui, ó, tá batendo. E aí ele tá pensando em jogar cavalo E5, né? Então, pressão para cima aqui do jogador. Ele joga H3 e agora vem, ó, cavalo de G5. Tome pressão. Claro que ele não vai querer tomar, né, Lázaro? Cavalo Não. toma, bispo toma, troca tudo. E o bispo vai para uma casa muito boa, né? Que é F3. O Thiago fez um plano que eu acho interessante, mas eu acho que faltou mais paciência, Lázaro, para primeiro harmonizar as torres e a dama e depois sair para essas ameaças, entendeu? Aproveitando que tem passividade aqui, ó. O bispo é 2, bispo é 1, tá passivo.
E também aproveitando que está tudo estabilizado. É porque eu faria pressão aqui nessa com a torre. Mas tudo bem aqui, ele continua bem. Não é isso? Vamos ver se tem mais lances aqui. Realmente as partidas estão bem interessantes, viu? Não temos atualização. Vamos para a próxima. Está faltando agora aqui. Veterano contra veterano. Já jogaram quantas vezes, hein, Lázaro? Aqui, esses dois. O Eu, presidente da federação. aí tem rivalidade, viu? Doutor Luiz Carlos Salles aqui, presidente, muito querido. Luiz Carlos Salles é uma pessoa maravilhosa, assim. Tem, a gente trabalha com ele, o trabalho que ele faz na federação, ele não cansa. Lázaro, responde bem no grupo aí que o Wanderson quer mandar as fotos. Veja bem lá, por favor, no grupo. Ele quer mandar as fotos pro Erasmo, tá bom? Aqui. Então a gente tem aqui o Luiz Carlos, presidente da federação. A federação antes era presidida pelo Dr. Zé Gomes, aí continua parceiro nosso, continua atuante. Então temos hoje aqui o Luiz Carlos à frente da federação, cada dia melhor a federação. Do outro lado tem o Pacífico. O Pacífico tem várias conquistas, entendeu? Ontem o Pacífico conseguiu tirar meio ponto de um favorito, que é o João Mateus. Então vamos ver o que aconteceu aqui, está acontecendo nessa parte de agora. Vambora, narrador. Esse narrador conversa demais, está com 10 horas de atraso a transmissão, ele ainda fica aí perdendo tempo. Bola no centro, tá aí o que você queria, enxadrista. O professor vai para cima. O professor gosta de jogar mais sólido, mais na defesa, esperando. D4, cavalo, bispo G5. De novo, Tompóvski, Lázaro. O professor Luiz Carlos, ontem, ele teve com a grande chance, ele teve ganho, ganho, ganho contra o campeão peruense Luiz Felipe. E ele deixou passar. E aqui o Pacífico vem, tomando, Tompóvski. Eu gosto muito da Tompóvski. A Topovski, ela tem uma coisa que eu gosto muito, por conta que ela não define qual mundo que ela quer ir, dinâmico ou posicional. Então, assim, às vezes você ganha, você consegue sair na abertura com grande vantagem por conta dessa estrutura, dessa flexibilidade que a Topovski tem. Eu gosto demais da Topovski. Eu acho que, para você que está começando, está intermediário, é uma alternativa excelente para você fazer uma temporada. Fica uma temporada na Topovski e depois busque outros mundos. Mas vamos lá. Cavalo F3, desenvolveu, passando. Todo mundo botando o bispo B7 aqui hoje nessa rodada. O rei de segurança. Brigando aqui pelo ponto E4. Pelo ponto E4. Opa, ponto E. O ponto E4 aqui. Vamos embora. O professor já vem S5. Gosta desse lance. Esse lance aqui, essa casa é importante mais, porque as peças estão passando. Aqui também eu tenho ideia de torre F4, a torre vem para E3, então assim tem que tomar muito cuidado com esse tipo de lance aqui, as negras. Vou ver como é que o Pacífico reagiu. O Pacífico continua desenvolvendo F4, e aqui, ó, olha o lance. Muito otimista aqui, o professor podia ter esperado mais, mas ele já vem. E agora o que é que vamos ver? A resposta: o Pacífico também vem aqui, ó, cavalo E4. Mantém aqui a casa E4. Confusão aqui, a gente vai ter um desequilíbrio muito grande da estrutura. Ele, bispo toma, peão toma, bispo toma, dama toma. E agora? Jogou pro cavalo toma, dama toma, C3. E aqui, Lázaro? Aí vai ser empate essa partida. Você acha? Não, eu acho que o cavalo tá um pouquinho melhor. Mas eu acho que. E dá empate isso aí. Vou no empate. Se eu pudesse colocar com a mão, eu pegaria meu bispo com a mão e botaria em Ah, D3. sim. É, isso aí vai. Isso aí realmente. Se eu pudesse colocar com a mão, depois que ele tivesse jogado F5, eu botaria meu cavalo com a mão em E5. Né? Vamos ver o que vai acontecer. Porque esse cavalo E5 aqui, ele vai perturbar muito. Esse bispo D3 também, ele incomoda demais, demais. Uma partida muito interessante, tá, Lázaro? Aqui, cada um com os defensores do bispo e os defensores do cavalo. Essa partida promete. Estrutura de peões. Estrutura de peões aqui, o Pacífico, ele está pagando um preço. Ele está com peões dobrados, mas em compensação, ele tem coluna semiaberta, ele tem essa casa D5, né? E tem um peão aqui retrasado em E3. Narrador, você falou, mas não disse. Você fica de que lado aqui? Qual o lado você fica? Você gosta mais de que aqui, Lázaro? Rapaz, eu acho que vai dar empate isso aí. Sim, mas você gosta mais de qual lado aqui? Você quer brancas ou negras aqui? Eu iria de brancas.
Por que que eu ia de brancas? Porque esse centro aí tá difícil de quebrar. Eu acho que tem que as brancas podem levar as peças para a ala do rei para tentar algum tipo de ataque. Um G4, por exemplo. Uma coisa que perturba muito é espião dobrado, né? Espião dobrado vai cobrar um preço, né? Eu também gosto muito da branca aqui, Lázaro, pela essa questão do peão dobrado, que eu posso tirar vantagem. E qualquer coisa, se eu botar um cavalinho E5, aí a coisa complica de vez, tá? É. Só que Mas vamos. esse bispo realmente pode ficar chato também, né? O bispo em D3. Aí, ó, vamos embora. C5, dama C2, tocou, tomou. Tomou. Não gosto desse lance, tá, Lázaro? Aqui, ó. Eu acho que aqui o Pacífico explorou bem, ó. Ganhou tempo, né? Eu acho que o Pacífico foi muito feliz que ele ganhou esse tempo precioso, tirou a dama. O professor continua ali batendo. Esse lugar que ele foi não é interessante, não, justamente por conta desse lance aí. Mas peraí, é impressão minha. Ah, não, é qualidade. Pô, tava começando a. Só um minuto aqui, Lázaro. Segue aí que eu volto já. Certo. Nesse momento aí, o bispo tá indo pra D3. O bispo entrando em D3 aí vai ficar difícil. É, já não sei se é mais empate, não. Abriu a coluna, vem bispo D3. A dama vai. Vai ficar. Tá sem casa. A dama tá um pouco sem casa. Vou aguardar pra ver o que que dá aí. Dá uma olhadinha no chat. Voltei. Tava um barulho aqui, eu fui ver o que era. Sim, aqui eu não gostei dessa dama a B1, né, Lázaro? Pois é, porque ela dá esse tempo o bispo ir pra D3. E sendo que ela tá um pouco apertada, né? Porque daqui a pouco tem bispo D3, essa dama vai pra onde? E a torre C2 depois, ó, tocou, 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 tocou. Aí vamos com calma aqui. Jogou aqui. Uma D1. Olha aí, aqui, Lázaro, esse lance é precipitado, entendeu? O que é que aconteceu? Vamos ganhar a coluna, Lázaro. Vamos botar a torre C6, traz a outra torre. Quando a gente invadir aqui em C2 ou C1, mais pressão, entendeu? Vamos. Sabe o trenzinho, Lázaro? Bota as duas torres e a dama depois. Tá ouvindo? Ouvindo. Torre C6, aí torre de F8, C8, torre C2 e vai invadir. E esse cavalo aqui se complicou, viu? E essa invasão dessa coluna pode ser decisiva. Só que aqui o Pacífico ele vem muito rápido aqui, ó. E agora vem, ó. Já tentando acertar a posição. Passou outra torre. Aí, ó, pronto. Tomou. E a posição parou aqui. O professor foi bem na defesa, né, Lázaro? A grande característica do professor Luiz Carlos é saber resolver os problemas defensivos, não é isso? Sim, ele tá simplificando o material. E aí, se sobrar bispo contra cavalo? Tá de que lado, Severo? Rapaz, aqui tá complicado, porque tem aqui esses peões nas casas pretas, esse bispo. O problema que eu vejo aqui, Lázaro, é que é trocar essas damas não vai ser tão fácil. Mas se trocar, ficar cavalo contra bispo, porque eu sou cavalo. Gosto mais do cavalo. Porque é aquela coisa que o bispo aqui vai ficar limitado. Vamos ver se tem lance. Outra partida muito interessante, tá, Lázaro? E capa branca preferia bispo dama e cavalo, né, contra dama e bispo. O Pacífico teve uma vantagem muito interessante. O professor Luiz Carlos, mérito Luiz Carlos, parabéns. Resolveu bonito aqui a posição. E outra coisa aqui, ó, a tendência é desse rei branco ativar mais rápido, tá? Paz, essa partida aqui promete, viu? Vamos lá. Vamos agora para do Gidel. Gidel, a gente já viu. Gidel, a gente não viu ainda, não. Vamos ver como é que tá aqui.
Não, a gente já viu do Gideus. Quem é que tá faltando aqui, Lázaro? A gente já viu do. Já vimos todos. Severo, passei devagarzinho porque eu tava aqui, ó, organizando aqui, não acabei não vendo a partida. Você manda, vamos lá. Ah, essa. Engraçado, o Gideus jogar isso. Gideus tá procurando jogar umas coisas que eu acho que não vai. Não dá. Ah, se bem que ele conseguiu, né? Aí, viu, Severo, uma coisa estranha aí é que geralmente Bispo D3 não é uma boa casa Sim. quando você vai jogar contra um flanqueto, né? Bispo D3 não é uma boa casa quando você vai jogar contra um flanqueto. No caso, as pretas estão flanquetadas. Peraí, estão me pedindo algo. Sim, estou ouvindo. Né? Mas enfim, aí o Judas já foi quebrando tudo aí. Avança um pouquinho. Peraí. Rapaz, aqui tu vai ver o que vai Rote acontecer aqui. peão, rote peão. Até aqui tudo certinho, beleza? Certo. Agora aqui é que vem, ó. Aqui. Aqui. Que tal, Lázaro? Você entregaria o peão de A? Aqui onde eu estava comentando com os internautas aqui, os enxadristas, faz o que aqui, hein? Não, eu não entregaria não, esse peão já não. Ele tem a opção de A5, torre A8 ou E6. O que é que você escolheria? A5, torre A5 A8. ou E6 entregando o peão? E6, não, E6 eu não jogaria. Eu jogaria o Pois A5, eu jogaria o A5. ele entregou o peão e agora veio. Passou. Aqui eu comentei isso aqui também, do A3, tem que reposicionar as peças. Cavalo tá excelente, bispo tá excelente, a dama pode esperar. Eu teria que prioridade para as torres. Só que aí o Herto fez o quê? O Herto já tem problema com as duas torres, concorda? Eu acho que essa coluna não estão. Essas torres não estão legais nessa coluna. Porque essa estrutura aí, B2A3 aí, não vai ter como quebrar muito isso. Pois é, aí ele faz o quê? Ó, não gosta desse lance cavalo. Eu acho que torre C, isso seria o ideal. Aí tocou aqui, ó. Aí o que é que ficou aqui que eu tava comentando? Ficou o peão limpo. Peão limpo, as peças do Gideus, o Gideus tá bem. Beleza? Concorda? Sim. Aí, ó, vamos embora, vamos embora. Vamos embora, tocando as peças, trocou. Trocou aqui. Trocou a torre, fazendo pressão. Também não é fácil para evoluir, né? Que é essa questão do peão isolado. Aqui vai ter que ter muita técnica do Gideus para evoluir essa partida. Torre D3, entregou, tá na sétima, cavalo E5, B5. Peça solta, gente, aqui, ó, um por um, ó. Muito cuidado aqui, ó. Peça solta. Tem que tomar cuidado com isso, né, Lázaro? Que uma hora explode a posição e aí tá caindo tudo. Mas vamos ver o que aconteceu. Torre, ó, olha só o Gideus, ó. O Gideus já vem, né? Já começa a desenhar aqui, Lázaro, um possível sacrifício de cavalo lá na frente, se deixar, né? Porque eu tenho uma geometria dama e cavalo. Sentido perigo aqui, ó. O sentido perigo aqui, você tem que tomar cuidado com esse tipo de lance, porque o seu rei tá ficando. Então tem que Não, tomar muito. aí já tem uma ameaça de um G4 aí. Ah, É, não, não, tem. não, G4. Não, G4 não, porque o cavalo sai protegendo o F7, né? Mas tem uma pressãozinha lá em F7. O problema é que já tá ficando um por um aqui, ó. Já tem dois por um lá naquele peão. Tá, tudo bem que tem que resolver essa pressão aqui, que tem três, mas tá tocando aqui a torre. E aí? Né? Faz o que aqui? Aí deixaria a torre na sétima ou voltaria para a coluna, Lázaro? Tô pensando aqui, ó. Eu acho que eu ia manter a coluna. Eu acho que ia manter a coluna. Porque essa torre ia ficar sozinha. Minha intuição diz que ela sozinha talvez não. Eu acho que ia manter a coluna. Tem os livros de torres, eles sempre falam que as torres, a importância de você ter atividade com as peças, entendeu? Então, essa torre A2 aqui, ela incomoda muito, que ela toca em F2, ela toca em aqui, tem que fazer pressão, né? Eu ficaria com torre A2, tá, Lázaro? O Ayrton veio diferente, ele veio aqui, ó, tranquilo. Só que agora tem que defender, né? Torre de F3. Tem um nó aqui na posição, né, Lázaro? O Gideus tem que desatar esse nó. Como que ele vai desatar para a posição evoluir? Torre C2. E esse lance é do Gideus? Sim. Eu não sei se eu jogarei ele agora, não. Não sei se tem alguma coisa aí. Eu tava de olho era de jogar uma Torre E1 pra ficar ali
ver se aparece alguma ameaça de cavalo F7, de dama E6. Talvez, né? Mas eu não sei. Eu acho que eu não jogaria esse lance agora, não, Severo. 4. E agora o cavalo, bota esse cavalo onde, hein? Você vai para um cavalo turista em H4 com chance de tentar melhorar, criar uma harmonia, uma geometria dama, cavalo e torre aqui na ala do rei. Ou você vem aqui um cavalo normalzinho, cavalo D6. E agora, o que é que a gente faz com esse cavalo, hein? Ou então o cavalo H6. Eu tô pensando num cavalo D6. O cavalo H6 eu acho muito bacana, Lázaro, porque eu fico livre aqui para dama H4, tá vendo? Tocar em F2, fazer pressão aqui, né? E o cavalo D6 também fica mais flexível. Tudo bem que eu prendo a torre. Posição também interessante, né? O Werton vem cavalo D6. E aqui, ó, olha só aí. Dama... Esse aí era esperado, esse lance aí. O estilo de Delcio ele já vem aqui definido. Pediu explicação. Agora volta um pouquinho. Um pouquinho aí. Eu não gosto desse lance. Toma F6 não seria melhor, não? Será? É porque ele tá pensando que ele tá com material a menos se trocar a peça, né? Talvez seja isso. Tá com material a menos aí, aí não pode trocar a peça. Essa parte daqui é muito complicada, Lázaro, porque o R tem atividade, como é que evolui, né, cara? Mas aqui, ó, a máquina gosta muito desse lance, tá? O F6. Você tá falando dama F6, Lázaro? Dama toma, dama toma. Será que É, não, pois não é, teria. dama F6, o problema do dama F6 é porque se dama toma tá trocando peça. E o peão a mais do Delcio tá sobrando. Você tá indo pro final com o peão a menos, aí não é interessante. Por isso que dama F3, eu olhei rapidamente o dama F3, mas ele tem esse problema com a posição. Dama F3 não, desculpa, dama F6. Seguindo Alekhine, conselho de Alekhine, quando você está perdendo, você tem que complicar ao máximo a partida, né? Você É, está em tá. desvantagem aqui, Aí isso realmente aí tem que tem ser F6 mesmo. F6 complicando, cavalo F3, cavalo F7, o Werton defensivamente fez tudo certo aqui, maravilhoso. Agora o dama E4. Esse peão de A6 aí vai ficando chato, né? Só que agora ele tem um cavalo, é D8 e defende tudo, né? O cavalo não atrapalha. E o jogo tá evoluindo, né, Lázaro? O É. legal aqui. A dama aí Ó. ganha um tempo meio que ameaçando ele o peão de A3. Pois é. Meio que tá defendido indiretamente, né? Porque esse E6 é perigoso se cair esse peão. Mas as partidas estão muito interessantes, viu? Bacana demais. Vamos dar um Essa F6. aí já deve estar bem avançada, né? Pela imagem que a gente tem do tabuleiro aí atrás, ó. Os peões de H já não existem mais. Ó, tá aí, ó. Peão de H já não existe mais, viu, Severo? Aí teve alguma. Cadê o nosso ET? Nosso ET, ajude a nós aí, ET. É porque também tá tendo problema com a anotação dos lances, né, Lázaro? A gente tem que evoluir esse negócio de caneta, né, cara? Porque a minha letra também tá incluída. Minha letra, pelo amor de Deus. O cara que for pegar minha letra pra transcrever a partida, ele vai me xingar. Deu F5 aí pra ver como é que tá? Eu passei aqui o F5. Não temos. Vamos Parou? outra partida aí. Qual Ó, vamos dar uma volta aqui. Eu comecei com o Gidelson, pro João Matheus e Gesiel. Bora, chess.com. Estamos aqui estreando aqui a parceria com o chess.com. Sensacional. Opa, a partida evoluiu. A gente tinha parado. Vamos aqui rapidamente para quem chegou depois. Passou, a gente já viu isso daqui. Tá aqui. Passou, passou, passou. Passou. A gente estava aqui, Lázaro. Olha, daqui para frente. E agora? Volta aí, Severo. Volta aí um lance aí, por favor. Volta aí, volta, volta, volta. Volta, volta. Volta. Volta de novo. Vai voltar. Volta. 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 Certo. B6. Ô, B6. Aí o normal é. O João Matheus não ter jogado me. Entende. Severo, aí o normal, tu deve estar com a árvore aí. É CD5, né, não? Ó, em aberturas, o principal aqui, aberturas,
O mais jogado é Bispo D3, mas praticamente empatado com o peão toma. Peão toma. É porque o peão toma, isso é bem temático. Peão toma, quando ele joga o B6, peão toma para que ele tome de peão. E aí esse peão fique na frente do bispo. Porque quando acontece desse bispo de B7 não ter esse peão aí em D5, fica mais fácil para as pretas. Mas enfim, jogou bispo D3, né? Bispo D3, bispo D6, colocou rei em segurança, cavalo BD7, dama D2, opa. Lázaro, esse lance agora aqui já foge um pouquinho da teoria, tá? A teoria pede cavalo E4 ou então C5, tá bom? É, tudo bem. Ele pode fugir um pouco da teoria, mas é uma ideia natural, viu, Severo? Não, tudo bem, só destacando aqui, entendeu? É porque provavelmente o Gesiel ele tá com decorada a sequência de lance. E essa é uma abertura aí, ela não precisa ser cada lance minucioso. Então, o CD5 ele é bem. Quer dizer, o DCC4 ele é bem natural. Não, aqui tá tranquilo para ele, ó. Resolveu todos os problemas da posição. E agora ele vem aqui, ó, aliviando aqui a posição, né? Bispo G3. Passou o cavalo. Torre de AC1. Convidando aqui o Gesiel, ele aceita. Tomou. Gosto desse lance. Peão. Opa. Torre de peão, Severo. Rapaz, eu só estou preocupado com esse bispo G3 para eu tomar de peão, porque eu ia querer fazer o avanço e ir para cima aqui na ala do rei, entendeu? Como eu estou com esse bispo aqui, Lázaro, eu prefiro torre para fazer pressão aqui nessa coluna. Mas se esse meu bispo não tivesse aqui, eu ia de peão na hora. Eu ia de peão aí. A minha prioridade é peão. O João Matheus veio de peão, passou o cavalo, olha aí, ganhou o par de bispo. Olha aí, os jogadores não querem entregar o par de bispo. Botou um preço, né? Bispo D6. Torre D1. E agora, hein? Tirou a dama. Você vê que o Gesiel tem uns lances assim bacana, né? Qualidade do jogo dele, né? Tem um padrão, não é isso? É difícil você ver o Gesiel fazer lance fraco. Muito difícil. Vamos embora. Ó, olha aí o João Matheus também. Esse lance. Mas o que que esse lance ajuda, Severo? O que acontece aqui é que se trocar, essa dama vai gerar atividade e eu vejo que na ala da dama aqui as negras podem ter dificuldade, porque esses peões vão avançar, viu? Eu não sei, não. Eu não seria Essa meu. troca ajuda as brancas, porque a dama fica bem mais ativa. Esse cavalo fica solto. Eu acho o lance bem bacana. Essa peça é importantíssima aqui no jogo das negras, talvez uma das melhores. Mas porque o bispo D3 também é um bispo bem. Eu não sei. Mas. É o que eu te falei, Lázaro. Aqui, se eu tivesse, se meu bicho estivesse em outra condição, eu tentaria avançar para ir para cima. Volta aí, Severo, esse lance. Volta um lance. Ah, o bispo estava aí, não, né? Estava aí. Ah, o bispo estava aí, né? É. Aqui, ou você conserta para C3 para avançar os peões, ou então você vai lá. Eu acho que a decisão é correta. E olha o Gesiel, a qualidade do Gesiel aqui, ó. Ele simplesmente jogou bispo C6. Quer nem saber. Passou a dama, tocou peça solta. E aí, ó o Gesiel, que categoria. E agora, hein? É por isso, Severo, que eu não gostei do bispo A6 ali. Sinceramente, mesmo que ele tome, minha dama vai lá pro outro lado, eu não sei. Sei não. Eu teria jogado, na verdade, bispo D3, para depois jogar a dama C2. Era a ideia que eu teria jogado. Agora que entendi. Agora que tem que tomar, tomou, dama tomou. E agora? Você vai de bispo G3 ou bispo F1? Vamos pensar aqui. Eu quero trazer esse Ou bispo. vai. Você tem três candidatos: F4, bispo F1 ou bispo G3? Eu jogo bispo F1. O bispo F1 tá. Lembre-se que tá caindo peão aqui, tá? Ah, então não posso não. É, então tem material caindo. Então. A questão é G3. É bispo Você pode. G3. Não, é bispo G3 aí. Não tem como não, é bispo G3. O F4 é muito otimista, né, não? É, não, é ficar não, bispo G3 mesmo. Deixa eu ver. E
E a questão psicológica, Lázaro, imagina que o Gesiel, com uma posição dessa, ele ganhou do Gidelso ontem e ele está passando aqui pelo Matheus, que eu acho que são os dois mais difíceis que ele tem pela frente. Como é que fica aqui, né? O Matheus na pressão, né? Porque aqui ele vai ter que acertar lance, né? Será? Eu não acho. Não, Severo. Eu não sei se eu sou contra aqui. Eu tô de boa. Se ele joga Bispo G3, porque. Bispo G3, e o que que ele faz, o Gesiel? É porque o que é que eu falo, Lázaro? Porque eu sempre penso assim, o cara tá de brancas, aí o cara não, o jogador não consegue criar, desequilibrar, e daqui a pouco o adversário tá chegando, você fala, rapaz, eu não consegui nada da posição, entendeu? Não, mas aí tá muito sólido. Aí o que que eu jogo? Eu vou jogar Bispo G3. Depois eu vou jogar Bispo D3. Que... Depois Bispo E4. Pronto, é meu plano, é isso. Meu mini plano é esse. Bispo Sim. G3, Bispo D3, Bispo E4. Aí como é que evita esse plano? Isso aí fiel ao seu estilo posicional, né? Seu estilo posicional que você vai controlar na posição bem bacana. Isso aí é só conhece mais seu estilo de jogar desse jeito, bacana. Viu, Lázaro? Mas eu tô te falando é que a questão do branco não tirar vantagem, entendeu? É, Eu sim. É, tava sim. esperando o João Matheus aqui ele criar um desequilíbrio. É, não, mas aí desequilibrar, tá. Aí não. O Gesiel simplesmente surpreendendo porque ele está contra o melhor jogador em termos na fase de aberturas do Piauí. Ele está aqui, ó, igualou. Igualou, né? Tranquilo. Vamos para a terceira. Vamos pegar o Luiz Felipe, né? Vamos ver se evoluiu. Um F5. Quiser confirmar se a transmissão está tudo bem, Lázaro, a questão da passagem dos lances. Tô vendo aqui. Ah, tá tudo ok. Thaleson nos acompanhando aqui. Boa tarde, Thaleson. Boa tarde. Thaleson já é outro que vai ganhar carteirinha aí. Boa tarde. Olha aqui, Lázaro. Você vai ter como voltar a partida do início aí pra eu ver rapidão, que eu não peguei a partida. Manda aqui, rapaz. Quem sou eu? Tomou. Luiz Felipe aqui com as aberturas. Não, não, eu não tô gostando dessas escolhas dele. Ontem e hoje, não tô gostando. Passou, tocou. Dama C8, passou o bispo. Todo mundo passa nas peças, né? Ninguém quer ficar mal aqui. Passou, colocou em segurança. Porque eu também, Severo, quando eu jogava peão rei, eu era um pouco covarde, ó, contra a francesa. Eu jogava uma variantezinha das trocas, porque francesa, às vezes, o cara tem que memorizar um monte de coisa e eu não gostava de memorizar muito. Então, eu não, vamos pra variante das trocas, vamos na covardia. E Aqui, ó. acho que foi isso que o Luiz. Eu que. Não, não vou nem. Vou variante nas trocas aqui. Lázaro. Ah. A nossa equipe de produção está dizendo aqui que os caras estão trazendo aqui até o FBI para tentar decifrar o lance. Trazendo o quê? O FBI. Ah, é, porque o negócio tá ruim lá. Não tá dando para achar lance, descobrir o lance, não, cara. Estamos quase paralisando a rodada para fazer uma caligrafia lá, né? Entendeu? Lázaro. O Thaleson falando sobre a partida do João Matheus, ele disse que Bispo G3 ele acha complicado por conta do avanço de H, né? Mas eu acho que o avanço de H ainda vai demorar muito, é um pouco lento. Mas, Thaleson, aqui o Lazinho aqui já falou bonito aqui, ó. Bispo D3, bispo E4. Vai para onde, pretas? O que é que você quer? Vai Ele tá para casa? pensando assim, ó, bispo E3, ou melhor, bispo Bispo G3, G3, H5. H5. Mas eu tenho um tempinho ali, né? Tem tempo aí. O que que pode jogar aqui, H5? A gente volta lá, Lázaro. É, depois a gente vê lá. Lázaro, e aqui, hein? Eu tava. Olha lá, você não tava presente aqui. Eu falei o seguinte: que nessa posição aqui, qual é o grande problema da posição para as negras? A O centro. centralização do rei. O rei está centralizado e o Luiz Felipe não pode deixar passar essa vantagem. E aqui o menino fez o quê aqui? Olha o que é que ele fez: B5. A máquina diz que está sentenciado. Sabe por que está sentenciado aqui? Eu tô pensando no cheque. Cheque Não. joga bispo. Eu tenho um cavalo assim. Dá certo. Toma. É, talvez. Sei que eu vou começar de cheque. Se ele for de bispo E7, eu acho que eu vou cavalo E5. Esse torre de A é um cheque aqui, Lázaro, complica demais a posição. O melhor para ele aqui é rei D8, tá? E aí, avançou a partida?
Vamos embora. Aí o Luiz Felipe não explorou esse tema da posição, ele jogou A4. Cara, mas sei não, ó, porque A gente chega. é porque a posição pede muito o cheque, né? No pior das hipóteses, você desenvolveu uma peça. O problema do xeque, Lázaro, é que o bispo fica preso e você tem tempo para dobrar as torres. Como é que resolve isso, hein? Ou até no pior das hipóteses, eu tô pensando no cavalo E5 com a ideia de cavalo toma D7. Cavalo toma D7, porque eu tô ameaçando cavalo D7, depois, no pior das hipóteses, tomar o cavalo de F6. E aí tem que tomar de G, porque o bicho tá cravado. Ideia aqui. Eu acho que aqui o que aconteceu é que ele inverteu as ideias. Ele tem essa atividade nas duas alas. Ele tem esse A4 na sequência, mas ele inverteu. Jogou o bispo D6. E aqui, ó, ele tomou. Tá vendo que ele tá com aí, tá querendo? Talvez ele quer tirar a dama daquele lado. Perto do rei, não sei. Esse rei centralizado vai pagar caro. Se ele deixar, né? Se o rei continuar centralizado. Vamos ver se teve atualização F5. Teve não, Lázaro. Vamos só ver o Luiz Carlos. A gente volta para a partida lá do Matheus. Olha, ó. Ah, sem Opa. atualização. Sem atualização. É. Vamos voltar para o Gidelso lá, para o João Matheus. Pronto. Ó, aí, bispo G3, H5. Aí, vamos ver o que que. Assim. Então, jogo. Um H5 aqui, Lázaro, já tem um E4 também, né, cara? Resolve tudo, né? E você debilita. Sim, verdade, o A4. Bispo G3, aí você faz H5, eu agradeço, eu jogo E4. E agora? Aí se ele jogar um H4, captura o bispo, pode ser uma ideia. E aí ganha um tempo aí para jogar, sei lá, quem sabe um H3 para parar esse avanço do peão. E a posição Aí fica boa, né? daqui a pouco o bispo lá de A6, ele já pode manobrar para F3. Tem e promete a pulsão. Então, assim, vamos ver o que é que ele vai jogar aqui. Provavelmente é bispo G3, né? Vamos ver se atualizou. Ainda não. E as imagens, Lás? Como é que estão as imagens aí? O que é que a gente tem aí? As imagens, eu coloquei elas aí no nosso na nossa imagem principal. E aí nós temos na partida de cima. Meu Deus, quem é essa partida de cima? Dá uma olhadinha aqui, quem é o tabuleiro de cima. Eita, não tô lembrado, tem que dar uma olhada. O de baixo é o Gidelson. De baixo é a partida do Gidelson contra o Delson Werton, né? Isso. E o de cima é a partida do. Ah, pronto, dá pra ver aqui. Foi jogado, bispo G3. Eu tô vendo aqui a foto. Ele jogou bispo G3. João Matheus tá bem tranquilo aqui. Gesiel. Jogado bispo G3. Eu vou te falar qual é o resultado dessa partida, Severo. Ah. Empate. Rapaz, você todo serviço que é empate, rapaz. Que narrador é esse? Mas é porque eu tô dizendo o que vai ser, pô. Essa Não, partida. a do Luiz Carlos você diz que é empate. Essa aqui é de empate. A do Carlos você também diz que é empate. Não, Tudo é empate. essa aí vai ser empate. É porque empate
Resultado fácil de prever. Tô só te provocando, Lázaro. Vamos lá, essa aí. Tranquilo aqui? Tranquilo. Vamos pro Gidelso? Sem atualização, né? Ó, essa do Gidelson não vai ser empatada, não. Pronto. Ah, finalmente! Você acha que o Gidelso consegue desequilibrar? Eu acho que o Gidelso leva essa aí, eu acho. Eu acho que leva. O que mais que ele quer aqui é abrir essa, tentar tirar esse peão passado aí, né, cara? Trocar tudo e levar um peãozinho a mais, né? Isso. Se tiver mensagem aí, pode ler, Lázaro. Eu queria esse cavalo em C5. Eu de brancas. Entendi. Rapidão aqui, Lázaro. Mas a do Gidelso já avançou bem, viu, Severo? A partida já avançou bem. O problema é que a gente está tendo problema lá na questão da atualização dos lances dos. Vamos ver outro aqui lá. Se atualizou do Luiz Carlos. Aqui você acha que é empate também, né? Qual é essa aí? É do Luiz Carlos com o passivo. Isso, aí você vai ser empatado. Aqui sem atualização, F5. Eu digo isso, né, também por conta do estilo dos jogadores. Porque Sim, nem sim. o Luiz Carlos nem o Pacífico se arriscam muito. Lá na outra partida, o Gesiel também não gosta de se arriscar muito, nem o Matheus. Claro que eles toleram um pouco mais o risco do que o Pacífico e o Carlos. Mas, de modo geral, os dois não gostam de se arriscar muito. Rapaz, é que eu fico com o professor. Acho que o professor vai esmagar, esmagar e vai tentar o pontinho. Luiz Carlos? É. Vamos para outra aqui. Qual é a outra que a gente está devendo o Ítalo? Vamos ver se o Ítalo atualizou. Opa! Vamos aqui, né, Lázaro? Atualizou, hein? Foi aqui, né, Lázaro? A gente viu aqui. Aí veio aqui com essa gracinha aqui. Tocou, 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 tocou. A gente parou aqui, não foi? Foi. Bicentra... Olha aí, ó. Olha aí o Ítalo resolvendo a posição, Lázaro. Né? A6. Cavalo A3. Isso para F6. Olha aí aqui, ó. Ó, você que tá aqui com a gente, xadrez, olha aqui como é legal, ó. Completou os envolvimentos, peões intactos. Acho muito, muito bacana, entendeu? Tinha que mexer com esse peão, tinha que mexer com esse peão. Aqui tá tudo certo. Essa estrutura aqui eu gosto mais das negras. As brancas aqui do mesmo jeito. Tirando esse cavalo, né, Lázaro? Está meio perdido. Esse bicho está maravilhoso. E vamos ver o que vai acontecer aqui. Tivemos lance. B3. Bicho D6. Não gosto muito desse lance, mas vamos. Eu era mais Bispo F6. Bicho F6, Lázaro. E também essa dama aqui. Vamos ter mais, né? Sim, essa Vamos tirar dama. essa dama. Sim, Ela. porque essa dama saindo, ela já tem uma ameaça imediata. Que é cavalo F3. Cavalo F3, se bispo F3, bispo toma bispo e quebra a estrutura de peões do Roque, né? O Erasmo falou que atualizou que a parte ele está fazendo. Então, assim, essa dama na frente das peças eu não gosto muito, não, tá, Lázaro? Esse bispo aqui também eu não gosto. Esse um dama C7 realmente seria bom. Dama C7. Volta aí. Um dama C7 nesse momento aí talvez fosse interessante, porque é uma ameaça esse dama C7. O branco tem que definir, né? Dama C7 aí é um lance interessante. A máquina sugere, Lázaro, F5 seguido de cavalo F7. E vamos para cima. Mas eu não sei. Você acha que talvez seja uma linha de máquina aí. O dama C7 é mais humano. Aí, ó, passou o bispo, dama B2. E agora, ó, conseguiu debilitar, né? Isso aqui preocupa, né? Tudo bem que ele. Mas a ideia dele aí.
A ideia dele é, talvez seja eu acho interessante a ideia dele. A ideia do Thiago. Se ele joga E5, fica meio que uma pedra aí para esse vício de C3 aí quebrar, né? Vamos aqui. Eu passo a torre D2. Olha só, ó. Bonito. Todo mundo se arrumando aqui. Cavalo, voltou o cavalo. Cavalo C2. Categoria, né, Lázaro? Todo mundo melhorando as peças. Isso aqui é teoria, tá, gente? É, mas Bonito. eu queria o Dama C7 aí, eu tô agoniado. Ele não joga o Dama C7, ele. Olha aí o tema. Olha o tema. Rapaz, aí tem umas cores meio penduradas aí, talvez. Das pretas, né? A máquina manda tomar cavalo de E, toma F3, bispo toma, cavalo toma, cavalo toma, bispo C7 e segura a posição. É, pode ser. Vamos ver o que que rolou aí. Aqui mudou tudo. Ele largou o ponto e veio para cavalo E4. E aqui simplesmente ele está sentenciado, tá? É, golpezinho lá na torre D8, tá, Lázaro? Entendi, porque não pode ser. O bicho tá cravado. Cavalo toma E5, toma de peão. E aí, bispo F3 crava o cavalo na cara da dama. É por isso que faz hora que eu pedi um Dama C7. Vamos lá, cavalo E5. Cavalo E5, Peão toma. peão toma, lindo, lindo aqui, olha o Ítalo, cara, achando o lance bispo F3, e o lance do Lázaro agora, finalmente, É, mas agora já é tarde. aí bispo toma, peão toma, e agora, Lázaro? Lázaro, que simplesmente a máquina calculou aqui, torre toma bispo, torre toma, bispo toma, torre D1, torre toma, bispo toma dama, torre toma cavalo. Duas torres pela dama, que tal? A máquina tá mandando tomar D6, aí torre toma, aí essa torre toma também, não, bispo toma. Aí toma, a torre toma aqui em D1. Eu tomo a sua dama, você toma aqui com xeque. Vantagem decisiva para as brancas, tá? Qual é o detalhe aqui, Lázaro? Tem uma geometria bispo e dama contra essa estrutura de peões, tá? Será que o Thiago fez? O Thiago Thiago não, não, o o Ítalo. Ítalo. Ó, o Gesiel foi atualizado. Vamos lá pro Gesiel. Vamos lá. É, aqui dificilmente vai terminar empate, concorda? Cadê do Gesiel? Esse aí tá muito desequilibrado. Você acha que o Ítalo vai fazer torre toma D6, pelo que você conhece, jogador? Eu não sei, Severão, mas existe uma chance grande. Eu acho que ele vai fazer esse lance. Emoção aqui, gente. Vamos agora aqui. Pegando fogo, partida decisiva. Vamos lá no bispo G3. Bispo G3. Tá aí o que você queria, emoção na segunda rodada, dois favoritos se confrontando, é um chule de nove partidas. Se perder, vai lá pro final da fila, complica a vida de vez. E aí? Bispo G3, Lázaro. F5. Esse F5 aí. Caramba, ele tá indo com tudo, viu, Severo? Esse F5 porque ele perde flexibilidade aí, eu acho. Jogando O F5. Thaleson estava certo quando ele falou dama D5. Toca aqui, entendeu? Não, ele falou Dama D5 ou eu falou H5? Depois ele falou dama D5. Tá bem na mensagem. Mas tu vê problema no Dama D5? Eu tenho Não, F3. Se eu tô dizendo que seria. jogo Dama D5, teria. Vem F3 aqui na minha Não, cabeça. eu tô dizendo que seria um bom lance, Ah, entendeu? tá. E agora esse F5, tu gostou?
Rapaz, toda vez que tem dama no jogo, que você abre o seu rei ali em F7, o E6 ali, ó, eu acho que tem que ter muita clareza do que tá fazendo, entendeu? Se você não tiver muita clareza para jogar esse F5, eu não gosto, não. Eu não gosto desse F5, não, Lázaro, porque eu acho que você vai pagar um preço muito alto e não vai tirar vantagem dele, não. A máquina aqui já, olha aqui, ó. Isso aqui o Matheus joga fácil, tá? Ó, o Matheus já veio agora, garoto. É, dama B5 é o melhor da máquina? É o da máquina? Oi? Ou esse bispo C4? É. Esse lance é muito forte, Lázaro. Eu ganho tempo, boto o bicho no jogo. Olha o tanto de coisa que eu ameaço, cara. E se ele vai jogar bispo D5, né? Aí bispo toma, peão toma e aí. Bispo toma, peão toma? Ah, não, é bispo toma. É, realmente, porque se bispo toma. Não. Se bispo D5, ele pode tomar primeiro em G3. Bispo G3. Para evitar essa linha de bispo toma, peão toma, Não, bispo mas olha, D6. olha o intermediário, hein? Não pode, se joga bispo D5 que eu tomo, se Ah, você verdade, tem, tomar. é verdade, é verdade, é verdade. Tô vendo aqui, tem um mate lá, né? Aí vamos embora aqui, ó. Aí o que é que ele fez? Ele não, ele jogou esse. Não, isso aqui deve estar errado. É, deve estar errado isso aí. Não, aí tá errado. Severo, se tu puder, tem como tu fazer os lances aí? Eu fico com medo de mexer na transmissão, Lázaro. Eu tenho que confirmar. Eu vou confirmar com o Matheus, com o Erasmo. Na próxima a gente já vai saber se pode ou não. Não, mas aí tu não tem status para mexer lá, não. Pai, ele só te mandou o link. Depois, quando ele atualizar, F5 muda. Aí você fala o que aqui? Que ele jogou. Mas ele. O que tá notando aqui, Lázaro? É que jogou aqui e jogou dama B3. Pois é, o que que aconteceu? Eu acho que ele jogou bispo D5. E aí o menino jogou, o João Mateus jogou dama B3 para continuar pressionando. Não, seguiu mesmo, ó. F6. Caramba, que viagem isso aí. Então, foi isso mesmo. Volta aí, volta aí, volta aí. Ah, é porque ele tá ameaçando. Não, mas não podia dar cheque, não? Tomar primeiro dando cheque? O problema dele é que aqui ele teria que a máquina, o cálculo aqui fala o seguinte: você tomar em E6 e depois dama E2 para defender aquela do rei, qualquer coisa, entendeu? É porque, não sei, esse lance aí. Mas esse lance do GZL aí, não sei, não. Estranho demais. Eu tomaria esse bispo, esse peão em E6 aí, nesse momento. Sim, intermediário. Toma E6 Certo? e depois a dama. Mas seguiu, ó, ele jogou aqui, tirou aqui o F4, aí seguiu aqui. E É, agora, hein? seguiu parecido, mas. Agora peão toma, bispo toma. E agora, hein? Tocou a torre. Aí tem. Deixa eu ver aqui. Máquina está sugerindo a melhor opção entregar a qualidade. Torre E1. Mas era obrigado a entregar isso aí. Tem partida que acabou aí, viu? A do Ayrton e do. Foi do Ayrton? Foi a do Ayrton e acabou. Vamos já Ei, saber. Severo, volta aí um pouquinho. Pera aí, pra ver se ele era obrigado a deixar isso. Perder a qualidade. Vamos lá, ele joga dama B3. Sim. É por isso que era melhor ter tomado o bispo dando cheque, eu acho. Sim. Primeiro, não, eu digo antes do dama B3. Aqui, ó, aqui. O melhor aqui é tomar e dama é dois, tudo resolvido, entendeu? Sim. O dama é dois, Lázaro, porque toma, toma, depois tem dama G4, tá? Se precisar. Aí foi aqui, ó. O que é que acontece aqui, ó? Sentido do perigo, ó. Olha o rei aqui, ó. Olha o tanto de peça para Sim. cima. Olha as peças chegando. Opa. Mas aí, Severo, no pior das hipóteses. Olha todo mundo chegando. E eu tô aqui na ala da dama aqui, ó. Olha a minha força na ala da dama fazendo o quê, né? Olha a clareza aqui, como esse rei tá em perigo, né? Mas vamos lá, vamos analisar um pouquinho, vai como continuou. Tomou F4. Cheque. Cheque, saiu. Aí eu tomei. Aí toma de bispo.
E o Matheus aqui não quis entregar. Jogou Torre A1. E aí tem um peão a mais, né? É. Só que tem compensação para as negras, né? Tem dama F6 aqui. Perigosíssimo, porque tá ameaçando tomar cheque em F2 e cheque mate em G2. Se dama F6. Toma, toma. Três, cheque. Partida pegou fogo, viu? Sei não, Ó. eu acho que o João Matheus segura isso aí. Atualizou a do Luiz Carlos, tá? Vamos. Eu acho que o João Matheus segura isso aí. Você acha que ele ganha, né? Eu acho que o João Matheus segura. Ele vai jogar com o peão a mais. Rapaz, É teremos negócio. porque isso aí é um plano. Aí é como o Luiz Carlos diz: Gesiel, ganha o jogo. Isso. Ganha o jogo. Você entregou o peão, você tem que ganhar o jogo. E aí ele tem que achar a melhor. Ó, dama F6. Aqui. Toma, toma. Toma, toma. Tem alguma. Vê se tem algum furo aí no meu cálculo aí, né? Dama F6. Aí eu tô pensando em jogar. Tô na dúvida se eu tomo. Vamos lá, vamos falar a variante aqui. Aí tu vai vendo se tu acha furo. Dama F6, bispo F5, F4. Toma. Isso, tomo. Dama F4. E aí eu jogo F3. Você quer sacrificar mesmo? Deixar tomar tudo aqui mesmo? Ele vai sacrificar? Eu não sei se que ele vai dar mate mesmo aí. Ele sacrificar, toma, toma. F3 eu tenho, dama E3, cheque, o rei vai para onde? Certo. O rei. Tem intermediário, tá lá, Não, perigoso. certo. Esse cheque eu vi também. Até eu vi, sem problema. Aí eu vou pra. Deixa eu ver aqui. Vamos. Rei H1. Torre toma F3. Te ameaçando 11. Torre toma F3. Certo. Aí nós vamos jogar o seguinte. Torre toma F3, eu vou jogar bispo D5. Esse bicho é muito forte, que ele vem. Lázaro, eu também posso tomar de bispo em Pois F3, né? é, Porque se... eu tava com medo de que aí bispo talvez tenha um F3. perpétuo, né? Pois é, ele vai tentar um perpétuo. Talvez. Aí isso aí eu não calculei a fundo, porque se toma de bispo, dama toma de bispo com cheque, é saber se a dama tem como dar um cheque e trazer a torre pra sétima. Agora tá bem aqui, Lázaro. O que é que eu posso fazer? Eu não tenho que ter essa pressa toda, né? Bispo, dama Aí toma F3. a outra variante, depois de F6, ao invés de tomar bispo F4, seria jogar F3 direto. Só que se jogar F3 direto, pode ser que as pretas tenham uma peça a mais na hora de fazer o ataque. Por isso que minha intuição era trocar primeiro o bispo, depois jogar o F3. É. Vamos mudar bem aqui. Atualizou aqui outra, tá? Vamos aqui. Aqui, ó. Partida avançou, tá? Tomou aqui. E agora? Bispo C4. O que é que o Pacífico quer com esse lance, meu Deus do céu? Dama B5, dama B4. Não, dama C3. Agora tá, cravou o peãozinho. Jogou, voltou. F5. Continua achando. Torre toma, torre toma. Olha, rapaz, o Dama professor. C8, dama C8, Não. dama C1. Não, professor, tenho achado o professor nervoso ultimamente, rapaz. O professor jogou foi. Ah, né, jogou dama C3 antes. Não, dama C3 cria uma pequena, talvez, debilidadezinha, né? Opa, saiu uma câmera aqui. Deixa eu organizar o layout aqui.
Eu tinha visto. Aí ele trouxe a dama. Agora vem reposicionar o cavalo. Mas esse cavalo vai para onde? Aí passou, trocou, cheque. Eita, bagunçou aqui o layout aqui, sabe? Marcou, marcou. O cavalo. Não, aqui não. Dama 4, tomou. Cavalo C3. Cheque. E esse final aqui, rapaz, olha só o final que o menino entrou, pelo amor de Deus, para que esse final? Mas peraí, Não! peraí, peraí, que eu tô vendo aqui o negócio, eu tô agitando o layout aqui, mas eu quero ver se. Peraí, peraí. E alguém saiu aí, bagunçou o layout aqui. Vou te botar aqui, daqui a pouco eu ajeito. Vou deletar aqui essa. Eu volto já, Lázaro. Certo, enquanto isso, gente, eu vou organizando aqui o layout. Ao vivo. Um pouquinho. Certo, vamos agora esse tabuleiro. Pronto, tabuleiro ajeitado. Vou colocar os nomes dos nossos jogadores aqui. Aqui tudo é ao vivo, gente. Desculpa aí, mas é o jeito. Alguém na sala de transmissão saiu lá. E acabou bagunçando um pouquinho o layout. Só um minutinho, Severo. Estamos analisando aqui a situação. Rapaz, eu tô até te esperando aqui, porque, pelo amor de Deus, esse final aqui que o Luiz Carlos ficou praticamente ganho, ele não quis. Feita nessa barrinha aqui. Tidelso ganhou. Foi, né? O Elton entrou no mate em 3. Caramba, como será isso aí? Como é que foi que aquilo ali foi parado no mate, bicho? Temos o italiano aí na área. Ah. Estamos aqui corrigindo aqui ao vivo. Pronto, quase tudo finalizado, velho. Só mais um minutinho. Só agora ajeitar a minha imagem. Estamos na segunda rodada. Hoje teremos rodada dupla. À noite teremos a terceira rodada. Temos aqui temos uma partida muito interessante que está acontecendo aqui do João Matheus contra o Gesiel. Já a gente vai voltar para essa partida. Os favoritos. O Gidelso, que é o tricampeão, hoje ele fez as pazes com a vitória, ganhou do Ayrton. Uma vitória muito importante. Está com 1-2. Continua firme aí na luta pelo título, tá agora numa sequência de recuperação. E aí, Lazinho? Vamos finalizando, Sérgio. Só mais um minutinho. Aqui temos a presente posição aqui
um final aqui, cavalo contra bispo. O professor Luiz Carlos passou um lance aqui, um G3 aqui, viu fantasma, porque G3 e depois rei D2, e ele tem uma parte praticamente ganha, porque ele vai ter vantagem material e vai ter um cavalo maravilhoso contra um bispo. Incrível, incrível o que aconteceu nessa partida. Pronto, vai. Consegui aqui dar uma melhorada aqui no layout. Novamente, organizamos aqui. Vamos lá. Esse peão cai, não cai não? Pois é, só que ele jogou esse. Medo foi esse? Que agonia foi essa? Fantasma. E Caramba! aí você quer saber o que é que o Pacífico fez? Devolveu a gentileza. Não tomou, rapaz. Não. Esse peão cai fácil. Agora G3, rei F7, e agora vem aqui. Isso aqui o professor agora ele achou o caminho. Tomou, só que ele pagou o preço, né, cara? Será que você não foi lance trocado, não? Pode ter sido lance trocado. É, pode ter sido, mas era pra ter caído antes, só que agora ele vai ganhar o peão, mas o rei melhorou, né? Vamos lá. Parou aí. Ah, mas aí Luiz Carlos ganha. Porque aí não precisa nem calcular. É outra partida que vai dar trabalho, né? Porque ele não é obrigado a tomar esse cavalo, né? Mas aqui É, ele eu. não é obrigado a tomar cavalo, não. Mas aqui é como a partida do Ayrton ontem. Ele tinha um peão a mais. É assim, vai ganhar, mas vai trabalhar um pouquinho. Mas essa aí eu acho que tá mais fácil do que a de ontem, seu velho. Tá. Tá, eu concordo. Porque esse cavalo, nessa estrutura, ele tá melhor porque os peões estão paralisados, né? Não, eu Então. concordo com você. Vamos lá, vamos ver as outras aí. Vamos agora pro G10 ver o que aconteceu? Vamos lá. F5 aqui. Vamos agradecer que o ET, né? O ET faz milagre nessas transmissões, né? Ele tá lá, ele tá conseguindo atualizar os lances. Ele falou para mim aqui, mas eu não tô vendo a atualização não, Ó, o tá? do João Matheus aqui, eu já tô vendo aqui que tá com um peãozinho a mais. E é como eu te falei. Sei não, viu? Eu digo isso, sabe, porque eu gosto quando o cara sacrifica o peão contra mim, né? Meu jeito é sólido mesmo, meu estilo é sólido. Porque o cara me dá um plano e o Gesiel sacrifica um peão e não tem muita clareza, porque não tem ataque, não tem um ataque claro. Quando o cara sacrifica um peão e tem um ataque claro, mas ali não tem um ataque claro. A Gidel, isso aqui não atualizou, não, tá? É, fala bem aqui com o Erasmo. Eu já volto. Falando aqui com a equipe de produção para a gente atualizar essa partida. Essa partida aqui já encerrou. As brancas ganharam. Elas conseguiram achar um caminho aqui para ameaçar mate em 3. E a gente está esperando os lances para mostrar o que aconteceu. Realmente a partida anterior, as brancas devem ganhar. Vamos ver aqui, vamos dar uma rodada aqui. João Matheus, ó, a partida mais importante da rodada é essa. Bispo F4. E aqui. Simplesmente o João Matheus jogou isso. E agora que as negras têm que achar compensação pela posição. Elas têm um peão a menos. As brancas estão com um peão a mais. Tem atividade. Tudo bem que as peças estão. Estou. Alô? Como que tá pra mim? Tá pra mim? Alô? Luiz Felipe? Não, pô, tá pra mim, pô. Você está no ar, viu, Luiz Felipe? Agora sim, ficou certinho. Estão mudando lá a posição lá do. Vamos dar um F5 aqui, ver se atualiza essa posição. Não, aqui está sem atualização. Vamos pegar outra parte daqui. Vamos aqui para o Luiz Carlos, ver se atualizou ali. Aqui também parou no F2. Luiz Felipe e Roniel. Pelo jeito já acabou essa partida. Opa!
Aqui as brancas ganharam. Eu não sei se foi exatamente nesse lance ou tivemos problema de anotação de lance, de notação de lance. Que o resultado já está informado aqui, ó. Brancas ganharam. Qual é o grande problema dessa posição? O rei centralizado. As negras negligenciaram aqui, ficaram com esse rei centralizado. As brancas fizeram o seu dever de casa, harmonizaram, ativaram, criaram problemas, estabilizaram o centro, criam atividade aqui na coluna E, na coluna aqui na ala da dama. Então aqui Luiz Felipe, que já foi campeão piauiense, segue com duas vitórias, está muito bem na rodada. E vamos para a terceira agora à noite. A gente tem agora aqui, vamos para outra partida. O Ítalo e o Thiago. Essa partida também estava muito interessante. Vamos ver se atualizou. E vamos aqui. Aqui também não atualizou. Me informaram que a do Gideus agora sim. Temos a do Gideus. Agora sim. A gente tinha parado aqui nesse lance. Aqui. Lázaro? A gente está com um problema aqui de acerto aqui da tela. O colega vai já trabalhar aqui para melhorar aqui. Desalinhou aí, porque estão mexendo lá nas partidas, que a gente. À medida que as partidas vão encerrando, a gente vai mudando os tabuleiros lá, a filmagem. Já já vai estar ajustada, tá? E a gente vai ver aqui como que as brancas ganharam essa partida. Agradecer a equipe de produção aí, que estava ajudando, mandando as fotos, atualizando o chess.com. Ajuda importantíssima, fundamental para que a gente dê continuidade ao trabalho aqui. Lembrando que esse canal é feito por voluntários, é um canal institucional da federação. A gente quer um xadrez brasileiro de ponta, a gente quer uma federação mais organizada, então a gente está no primeiro ano, mas logo, logo a gente vai estar com uma situação bem melhor. Lázaro? Já já o ladinho volta para ajustar. É isso, Campeonato Piauiense 2022. Para a gente chegar até essa final dos 10, foram 200 jogadores que participaram. A gente tem uma sequência de competições que ela vai classificando, vai pontuando. E o que aconteceu no final? Mais de 10 cidades participaram, mais de 200 jogadores, e chegamos aqui aos 10. E dos 10, a gente tem que entregar a taça para alguém aqui. Aqui a gente tem que achar o campeão. E essa luta foi iniciada ontem para a gente saber quem é o campeão piauiense. Será que teremos um tetra? Será que teremos uma novidade? A grande aposta aqui para essa final é do Gesiel e do Matheus. A geração internet, os jovens estão chegando agora com muita força. Mas tem o tricampeão Gideus, que está aqui, ó. Gideus ganhou hoje, está com um ponto, está vivo, está na competição. A gente estima de 9 pontos para ser campeão, 7,5 pontos. Vamos aguardar aqui mais um pouquinho. Um outro detalhe aqui para vocês entenderem como que não é fácil fazer xadrez aqui, ó. Olha só. O torneio está acontecendo, o campeonato está acontecendo em Teresina, na sede do nosso clube, na sede da nossa federação, espaço maravilhoso. Bem atualizado e a transmissão está sendo feita lá. Tem um Opa, sério, colega. ele desconfigurou novamente, foi? Foi. Sério? Tem um Eita, tem que. colega. O Luiz Felipe mexeu aí. Tem um colega em Parnaíba, cidade litorânea do Piauí, perto do litoral lá. Temos um colega aí que o Lázaro está em Floriano e eu estou em Brasília, entendeu? Então tem toda essa dificuldade que a gente harmoniza para fazer acontecer e dar certo. Então, pedir a máxima compreensão aí de quem está com a gente. Mas a gente deu uma melhorada aqui, está conseguindo trazer mais informações para a partida. A turma tem que parar de entrar aí, Severo, porque aí toda vez, sabe? Tá? Dá trabalho. Mal terminou, aí alguém entrou aí novamente, bagunçou todo o layout aqui. Tem que falar com o Luiz Felipe, porque é a segunda vez que eu vejo ele pegar e tem que ir antes falar com você, né? Vamos combinar, né? É, não pode ficar só entrando e saindo, não, porque a A gente gente vai tem. fazer esse ajuste. E Lázaro, já já, Lázaro, a gente vai ter que botar só na partida. Vamos ver se tem mais. Não, vamos ficar aqui. Essa aqui já atualizou. A gente está entrando na reta final, que a gente vai botar a partida ao vivo mesmo, só no olho mesmo. E a gente vai tentar ajudar aqui na análise, na nossa forma de ver o que está acontecendo. Aqui novamente. Partida, a última partida que está acontecendo lá é a do Matheus, né? É. Mas vamos primeiro ver aqui as análises que estão Não acontecendo. sei, mas eu tô deixando o tabuleiro.
todo mundo que queira poder acompanhar também. O nosso canal ele trabalha numa estratégia de diversificação. Temos entrevistas, temos treino, temos partidas, tem tudo lá no canal. O canal aposta muito nessa questão da diversificação. Já temos hoje, atualmente, 330 vídeos. Temos lá entrevistas maravilhosas, assim, pessoas lendárias da história do xadrez Piauí, pessoas que têm uma história de vida dedicada a melhoramento, construção do nosso xadrez. Lá tem Pelikian, lá tem Regina Ribeiro, tem muita gente boa. Entendeu? Então, assim, a gente convida você que está aqui com a gente, depois dá uma navegada no nosso canal e ver o que tem lá. Se você não for inscrito, a gente pede a sua inscrição. Se você gostar do trabalho, ajude a gente a melhorar, compartilhe. Se aqui hoje merecer um joinha, também deixa o joinha também. Se você estiver vendo alguma coisa assim que mereça uma crítica construtiva, alguma coisa assim, a gente agradece demais, tá bom? E estamos aqui na luta para melhorar. O Lázaro já está aqui acertando o layout aqui para ficar bem bacana. Pronto, estou quase finalizando. Campeonato Piauiense de Xadrez. Se você não conhece Teresina, fica o convite você conhecer Teresina. Um calorzinho lá, né, Lázaro? Falouzinho bom. Calorzinho bom. E lá você vai ter xadrez, tá? Só a gente tem Instagram, a gente tem um canal, tem essa sede aí. Estamos no WeChess, estamos no chess.com. Então, sim, é fácil achar o xadrez do Piauí hoje. Tá muito fácil, mas fica aí o convite. E estamos aqui na reta final aqui do ano, com a principal competição, recentemente. Pronto, Severo, já organizei aqui. Finalizamos aqui a correção aqui do layout. Para que ninguém entre agora novamente para não bagunçar de novo. Vamos correr aqui rapidão, Lázaro, que está pegando fogo a parte do Gesiel para a gente botar lá, né? Sim. Ela, não, na verdade ela já está aparecendo aqui. Não, mas para a gente botar a principal para a gente ficar só com ela, né? Porque não vai mais conseguir atualizar, entendeu? Certo. Vamos ver aqui como que o voltando aqui, gente. É isso. Obrigado pela paciência, pela compreensão. Vamos ver como é que o Gidelso, o tricampeão, ganhou aqui. Dame E1. H5 veio para destruição. Lindo lance. Esse lance é lindo, viu, Lázaro? Gosto muito desse lance também, quebrando aqui a posição das brancas. Sim, mas é aquela coisa, né? Aquele G4 que eu havia falado lá atrás, viu, Severo? O G4 que o Sim. Gidelso fez aí, que eu não sei se era preciso. Aqui jogou dama E4. Nossa senhora, esse lance é muito otimista. Não gosto desse lance. Peão toma. Peão toma. E aqui tinha que jogar F5, viu, Lázaro? Aí o Ayrton jogou cavalo G5. Eu não gosto dessa troca de cavalos, porque o rei do Ayrton tá pior. Cavalo G5, cavalo toma, torre toma, defendeu. Torre C7, agora ó, tem que ir para o gol. Torre C1, aí vem defender. Invadiu. F5, que é isso? Olha aqui, Lázaro, onde foi aquele. Tô vendo aqui, tô acompanhando. Dama A8, e agora, hein? Lembra que eu falei que o Rei das Negras estava pior? Tá aí, ó. Aí o Ayrton tomou xeque. Rei F1. Dama C6. E aqui que levou o mate, tá, Lázaro? Muito otimista, né, cara? Olha aqui a posição. Cheque. Tá vendo? Opa, vai, tem que fazer o lance. Eu tô acompanhando. E aqui, mate em 3, para você que está com a gente para treinar. Cheque. Geometria, dama e torre. Torre H7. Joga o quê? Ó, eu tenho um torre H7. Forçado rei F6, aí pronto. Se Rf6 tem
Isso, vai ter que entregar a torre e a pega mate, né? Tem É, dama dama D8. D8, torre E7, mate. Você vê como é que é xadrez aqui, ó. Um lance, desequilibrou e, né? Aí, ó, jogou, jogou, pronto. Não sei se foi tempo, o que é que foi, muito otimismo, que às vezes o jogador faz um lance e aí não dá aquela revisada, mas tá, faz parte. Vamos ver aqui outra lá, para a gente já passar. Vamos ver o Luiz Carlos aqui como é que está a partida. Não atualizou. A do João Matheus está passando rápido. Estou acompanhando aqui pela tela, tá um final de torres. O João Matheus está com um peão a mais, só que não é fácil converter, não. Lázaro, eu sugiro para a gente botar só essa partida aí, pode ser? Quem já Pode está ser. fechando a rodada, Vou vamos deixar, lá. eu vou ampliar ela aqui. Qualquer coisa, se precisar, eu só faço voltar aqui. Faço diminuir o tamanho dela. Contigo agora aí, tá? Você quer que eu descompartilhe? Não, porque vai mudar, vai me dar um. Só se a gente realmente não for fazer mais nada. Não, a gente vai só nessa para finalizar nessa partida. Pois. Tem outra rodada 8 horas. Porque eu vou. Quando descompartilho, eu vou ter que. Vai bagunçar todo o layout de novo. Mas vamos lá. Pelo menos a qualidade vai melhorar. Tá? Pode compartilhar aí. Parei. Pronto. A partida mais importante a gente vai botar ao vivo agora, gente. Ver o que está acontecendo nessa partida. Vou setar aqui. Ó, tem o Luiz Felipe jogando e o menino. Vamos para o do Gesiel. Vamos dar ataque tudo. Exatamente aqui. O colega sugeriu aqui. A ideia é essa: H7, F6, D8. Porque a gente não vai conseguir atualizar, entendeu, Lázaro? Nossa, velho, aí tá aí a partida. Tá aí a partida. Fazendo os comentários aqui enquanto eu vou organizando o layout da nossa câmera aqui novamente. É, Lázaro, mas aqui eu arrisco empate, tá? Tá difícil aí, né? Porque tá, aqui a gente tem torre contra torre e é difícil aqui. Os reis estão bem aqui. O Matheus tem um peão a mais, mas não evolui assim tão fácil não, tá? Mas aí é aquela coisa, se não souber jogar, Bagunçou, Lázaro. Desconfigurou. não, bagulho, eu tô ajeitando já. Tá, O que show, acontece? show. O que acontece? Aí é difícil por dois lados. Tá entendendo? O cara tem que saber empatar e o cara tem que saber ganhar. Então, quem conseguir fazer sua técnica prevalecer, pode ser que dê trabalho. Olha aí, ó, ele vai fazer aqui a fortaleza, ó, porque agora ele vai botar a torre E4 e o rei não evolui e pronto. Mas aí, poxa, o Matheus deixou ele jogar isso aí. Ele Deixa não. jogar isso. Ó, o rei não evolui porque o que é que ele fez? Se rei E2, rei, torre C2, ganha o peão. E aí complica. Mas aí ele tem uma ideia, sabe de quê? Ele tem uma ideia de jogar. Ele tem a ideia de jogar A3 para jogar um torre B4. A3 para jogar no torre B4. Aí, ó, tá levando. Olha só, o rei tá aproximando. Não vejo muito futuro nessa ideia, não, mas. Ah, Eu exprimi essa poção aí. o Matheus é craque em finais, tá? Então aqui ele tá com a ideia legal, Lázaro, que é o seguinte: quando ele vai entregar um peão, mas ele vai tomar o de A e o de G, tá? Ele entrega o de A, mas ele recupera o de A e o de G. Ou então entrega o de F e fica com dois por, né? Mas não é fácil não, tá, Lázaro? Não, eu tô ligado. Aí, Severo, tanto não é fácil com ganhar quanto nem empatar. Então, o Gesiel tem que mostrar que sabe empatar a posição. Tá entendendo? Consegue botar o relógio um pouquinho não, ali para ver, para a gente pegar? Vou tentar. Iluminação excelente, né? E aos poucos a gente vai melhorando. O canal está crescendo, a gente está melhorando. Vamos trazer mais qualidade.
Só divulgando, Lázaro, teve o Aberto Contal de agora em Cuiabá recentemente, torneio belíssimo, seis países. O FIA foi campeão, voltou para ter um rate acima de 2.600 e a federação fez homenagem. A gente fez um vídeo lá de uma das vitórias do FIA. Fica aí o convite para quem quiser ver depois. Olha aquela ideia lá, Severo. Tá jogando a ideia. Acabou de jogar o A3. O A3. É, o problema é que o rei não passa, né, Lázaro? O rei. Como é que o rei da branca evolui aí? Calma. Aí. Primeiro ele tem que jogar essa torre B. Ele vai tentar jogar a torre B4, né? Mas lá a gente não consegue colocar, não. Tá. Beleza. Tá cortado da mesa. Aqui. Vai dar check novamente. Aí são dois jogadores bem tranquilos, né? Você vê ali pela posição deles que eles estão bem tranquilos, né, cara? O Matheus é muito. Olha, ó, jogou o A3, tocou a torre. Ei, impressão minha, o peão caiu. Caiu, Severo. Por quê? Ah, não, não, caiu não. Ah, não, tô vacilando. Ah, caiu, caiu o peão. O peão de. Como é que faz pra defender o peão de A4? Eu vou dar cheque e você vai para onde? Cheque, eu vou pra G2. É dois. É dois? Como assim? Vai pra torre é dois? Não, eu digo o rei tá em E1. Não, Olha, vai. ó, deu cheque. Eita, já alguém. Ah, não. Sacanagem isso aí. Saíram de novo aqui. Mexeu tudo. Layout. Mas fica aí que eu vou ligar lá, tá bom? Peraí, Peraí. peraí, peraí, peraí. Tá É já. só ver que eu volto já. Caiu, Severo. Caiu o peão. Severo, caiu, o peão caiu. E aí, Lázaro? Peão caiu. Peão caiu, o Matheus tá ganho aí. Eu te falei, Severo. O cara tem que saber empatar. E aí, o Gesiel que. Venceu o campeão. Tropeçou agora, né? Mas ainda tem vantagem. Porque se continuar ganhando, ele empatar, né? Porque. É, tá certinho, Lázaro, porque dá torre B1, rei G2 e tchau, peão. Torre G1. Não, ele não deu cheque, ele jogou lá. Tá olhando a partida atrasada, essa, velho? É, caiu o peão, agora já era. Tá perdido isso aí. Quer dizer, isso aí é tão complicado. Final de torre é tão complicado, essa, velho. E tem posição com dois peões a mais e ainda um cara não consegue ganhar. O problema é que esses peões estão conectados, Lázaro, e aquele peãozinho vai lá para sétima, e esse rei vai para onde, hein? Porque agora ele vai botar o peão na sétima e aí tem aquele golpezinho de dar o cheque e coroar, né? Não, aí não tinha um lance. Severo, aí tinha um lance torre A4.
No Rio 4 tu joga o quê? Não, agora tá. Olha, ó, como é que tá ficando ali, ó. Não, é Tá. contra a torre A4 tu joga o quê? Tu vai defender o peão, né? Tu joga rei F5. Aí Pois é, tira. vai jogar, Aí ele vai tira. jogar. Não, pois é, só me acompanha. Torre A4, rei F5. Torre F4 dando xeque. Depois joga o A4. E pronto. É porque essa torre ela tá passiva, a torre branca. Tem que dar um jeito de melhorar essa torre. Eu tô aqui com a posição que ele deu xeque. Eu sou mais da ideia, Lázaro. Joga a torre lá na oitava e leva o peão, entendeu? Eu sei, mas o que que acontece? Acontece muitos empates. Você botar a torre na oitava e avançar o peão na sétima, muitas vezes é empate, é capaz de dar empate. Tá entendendo? Se ele jogar a torre na oitava e for avançando o peão até chegar na sétima, é capaz de dar empate. Muitas... Pronto. Ah, não, tá aqui. Olha aí, Lázaro, ó. Levou o rei. Tudo certinho aqui, ó. Tá olhando atrasado? Não. Dá uma olhada pelo. Peraí. Olha pelo Meet lá, sem ser pela transmissão. É porque ela fica pequena a tela. Acho que tu pode configurar para ficar maior. É porque tu tá olhando atrasado. Tô olhando aqui na tela que tu tá olhando aí também. Cinco, qual é a tua ideia? Ó, o peão tá indo. Pois é, isso aí eu não. Eu sei não. Eu quero saber como é que esconde esse rei, entendeu, Lázaro? Porque esse rei vai ter que ir pra algum lugar e tudo que eu quero é trocar esse peão pelo outro. Pronto, ficou dois peões coligados passados. Não tem quem salve. Ah, pra dar o cheque, né? É, pode ser no final, realmente. Ah, caramba, aí não. Ele não botou pra tomar logo esse peão? Pronto, aí, ó. Pronto. É, acho que talvez essa variante aí seja mais. Olha aí, ó. Eu já tenho torre G8 aqui, quero esse peão. É, não, já, se ele quisesse, ele já poderia ter jogado torre G5. Pois é. Então, assim, ele vai botar o peão lá, espetar, espetar e não ganha. É, na verdade, acho que foi melhor esse lance do João Matheus, porque ele vai esperar o rei lá atrás do peão para poder vir tomar o peão de G4. Aí se ele cortar o rei depois no final, na volta, aí pronto, acabou. Grande resultado pro Matheus, hein? É, ele recupera. Olha, ó, voltou. Pronto, aí, ó. Torre F8. Pronto. Peãozinho caiu. E agora ficou com três. Agora tem que abandonar, né, Lázaro? Olha que interessante, viu, Severo? Se as brancas tivessem avançado o peão lá para sétima, o rei preto, ele teria que ir lá para G7. Tem que ir para G7. Tem que abandonar aqui, tá? Mas esse final dava pra dar trabalho, seu velho. Final dava pra dar trabalho. Porque se é dois peões e o peão tá lá na sétima, parece que é empate. São dois peões. Os dois peões brancos e o peão e a torre e o peão de A tá lá na sétima. Parece que é empate. Com o rei G7 e preto. É, aqui eu não vejo mais saída não, viu? É, Gesiel. Mas o campeonato pega fogo, né, Laza? Porque o Gidel só agradece. O Matheus fica tranquilo. Ó, jogou. Não, aí pode abandonar. E aí foi o que eu disse, Severo. Entregou um peãozinho e aquele peão foi pelo quê, aquele peão? Muito otimista ali, viu? Aí eu falei, o Matheus não vai perder essa partida, não. Lembra do F5 que eu falei que você tem que ter muita clareza quando você vai debilitar a posição do adversário, a sua posição, com dama no jogo? Muita clareza ali, não estava tão claro assim, não.
É porque também às vezes pequenas ideias aparecem, Lázaro, e elas te dominam e você vai, e depois você percebe que. Aí não, aí pode desistir. Aí tá. Pronto, tomou agora aqui, ó. Cumprimento o adversário, vai descansar, vamos para a próxima. Isso, garoto. Mas cumprimentou o adversário? Não, mas agora ele tá olhando a planilha. Resultado muito ruim ao Gesiel, né? Largou na frente. O Gidel se agradece. Para o campeonato, para a transmissão, a melhor coisa que podia acontecer, né? Que vai dar mais compatibilidade, né? Vai ter. Não. Não, mas não tem o que fazer não, sério. Aí ele tá só digerindo a derrota. Tem rodada daqui a pouco. Agora vai passar o rei. Tem rodada daqui a pouco, Lázaro. Tá só digerindo a derrota. Vou olhar aqui, lá. Se tem mais partida aqui, que a gente volta aqui para ver o que está acontecendo aqui. Peraí. E o João Mateus e xadrez é isso. Ontem o João Mateus empatou, né, com um jogador que ele tinha mais hate, onde ele era o favorito. Hoje ele tá passando aí pelo Gesiel, que ganhou ontem do Gidelson. É isso. Luiz Felipe também tá bem, viu, Lázaro? Luiz Felipe tá com 2 pontos. Ah, sim, o Luizinho tá liderando. O Thiago também já perdeu a Não, primeira. desculpa. O Luiz Felipe ainda não tem. Não sei se ele ganhou hoje. Ah, ele ganhou, já ganhou, tá certo. Mas campeonato piauiense é isso. Ah, não, aí é só perder tempo, sabe? Aí não tem condição, não. Aí, ah, pô, tem G4, tem Rei G3, F4. Eu acho que estão conversando. Jaziel não tem tanta experiência em competição, essa. Ele está aprendendo, entendeu? Isso aí depois ele vai ver que. Eu acho que eles estão conversando, tá não? Parece que estão conversando. Acho que não vi a mão esticando. Ó, parou o relógio. Luiz Felipe. Parou o relógio. Grande resultado pro Matheus. O estilo do Matheus, que parece muito com o seu, Lázaro, prevaleceu, tá? Ficou ali, jogou sólido, estratégia sem pressa, tocando a bola. Sim, e é como eu tô te falando, Severo. Quando o cara me entrega um peão desse, onde não tem um ataque muito forte, cara, acaba. Porque assim, o cara fica com aquela vantagenzinha. Ó, fechando aqui a rodada, Lázaro. O Luiz Felipe ganhou, o Ítalo ganhou do Thiago, Gidelso ganhou, tá? O Luiz Carlos ganhou também, tá bom? Certo. Vamos fechar pra gente voltar mais tarde? Severo, hoje à tarde eu já não sou eu Não, mas vamos fechar aqui é o Caio, o doutor Caio. mais. Sim, o Caio, beleza. É isso, agradecer a todos. Então, assim, hoje tivemos o quê? Luiz Felipe, 2 pontos. Favorito. O Ítalo aqui se recuperando, ganhou do Thiago. O Thiago tem 2 derrotas. O Gidel se recuperando aqui para cima do Herto. Luiz Carlos ganhou do Pacífico, tá? Mas aquele peãozinho ali pendurou, não tinha jeito, né? É, ali ficou muito complicado. Agradecer a todos aí. Contigo, Lázaro. Severo, qual é a rodada de hoje à noite? Tá dizendo que tá sem áudio, Lázaro. Sem áudio? É. Estranho, tá tudo ok. Fui. Low? Fui. Severo, pra tá tudo ok. Microfone desligado, estão falando aqui. Nossa. Confirme, pede, vamos confirmar aí, gente, se Peraí, tá. só um minutinho.
Não, Severo, tá tudo certo. Eu conferi aqui no YouTube. O Ayrton apareceu aqui que ele tá chateado. Pois é, velho, você tinha uma partida ali que era segurar que os dois reis não estão em tão boa situação, dava para segurar o empate. Mas eu sei que a vontade de querer ir para cima é maior. Mas é isso, tem muito campeonato aí. Tem muita partida ainda pela frente. Estão mexendo aí? Foi você, Lázaro. Não, não, tá tudo certo aqui. É, eu olhei aqui no YouTube, tá. O layout configurou aí, mexeu. É, mas tem problema não. A gente tá finalizando a live. Tem problema Mas não. o som. Não, o som tá tudo Ó, o ok. áudio ok. Tá tudo ok, tá tudo certo. É isso, gente. Mais tarde a gente vai voltar aí, 20 horas, 21 horas. Sim, Severo, só me diz qual é a rodada de hoje. Terceira. Não, eu sei. Quem vai jogar? Tem que ver aqui, eu te mando. Não, é porque Peraí. era bom o pessoal saber aí a. Não, peraí que eu tenho aqui. Aguenta aí. Terceira rodada. E vai ser Caio e Severo já tá hoje à noite, hein? Temos Pacífico e Luiz Felipe, Gesiel contra Luiz Carlos, o Ayrton contra Matheus, Thiago contra Gideus, Roniel contra Ítalo. 20 horas. A transmissão deve começar 21. Beleza, então. Valeu, Obrigado a gente. todos aí. Valeu, Desculpe Severo. as falhas, a coisa toda, mas normalmente é isso, né, Lázaro? A gente começa. O início da transmissão tem esses problemas do campeonato, mas depois a gente engrena e a coisa anda bem. Isso. Valeu, gente. Até mais e até a próxima.